Havendo o quórum legal, considera-se aberta a pauta da 7ª reunião ordinária do 10º mês do 2º período da 3ª sessão legislativa da 17ª legislatura, que se realiza hoje, dia 21 de outubro de 2015. Para tanto, pedimos permissão a Deus para darmos início a esta reunião, pois tudo que se inicia com a permissão de Deus termina bem. Espaço aberto para a mensagem ecumênica. Leitura de mensagem ecumênica. Se Deus diz, eu o perdoo, quem é você para retrucar? Obrigado, Senhor, mas não posso me perdoar? Seus padrões são mais elevados que os de Deus? Você se considera mais reto do que ele? Se Deus diz, eu o perdoo, a única reação possível é responder, Deus, obrigado. Eu não mereço, mas aceito. E para expressar minha gratidão, em troca, eu perdoo aquela pessoa que pecou contra mim. Autora Ana Gran, seu presidente, mensagem de leitura ecumênica do dia 21 de outubro de 2015. Passamos agora à apresentação de requerimentos de homenagem póstuma. Com a palavra, o vereador Afrânio Cardoso de Lara Rezende. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, senhor presidente, hoje a gente faz aqui, né, com muito pesar, viu, presidente, uma homenagem póstuma aos familiares do Ricardo Garófalo Gomes, todo mundo aqui conhece, que é irmão do Renato, né, que trabalha conosco. O Ricardo descansou ontem com 38 anos de idade. Vereador Afrânio. Eu vou passar para o senhor. Pois não. Eu passo para o senhor, que o senhor também manifestou interesse de falar. Presidente, deixou três crianças, né, que é a Raíssa, o Gustavo, o Rodrigo, né, e três crianças com idades pequenas, mas enfim. É difícil, né? Ontem a gente estava até, fiquei com o Renato até mais tarde, hoje de manhã também. Então, a gente encaminha aqui para a família do Ricardo, e a frase eu achei que cabe perfeitamente. Eu não sou de ler o texto, mas como ficou, agradeço até a Nilva da forma que o texto ficou, eu gostaria de ler, presidente. Existem certas pessoas que, quando cruzam o nosso caminho, marcam nossas vidas, em definitivo. O Ricardo é uma dessas pessoas. Embora nos tenha deixado seus exemplos do mais elevado espírito, permanecerá sempre vivo em todos nós. Portanto, queremos dividir com seus familiares e amigos a dor gerada por esta ausência, oferecendo-lhes todo o nosso apoio e solidariedade. Desejamos que sua alma repouse em paz e que sua memória seja eterna. É um companheiro nosso, aonde eu ia, para onde eu viajava, ele estava conosco, era eu, ele e o Renato, e curtimos muito, sabe, presidente, os nossos passeios. Um rapaz, eu falo um menino, cheio de vida, né, e curtiu muito, e, enfim, Deus o levou, e tenho certeza que ele está um passo na nossa frente e vai ser nosso companheiro aí, o anjo da guarda. Vereador, é isso. Vereador Fran. Vereador China, pediu primeiro. Vereador Afrânio, eu gostaria de colocar a minha assinatura. Vereador Afrânio, também permissão gostaria de colocar a minha assinatura e deixar meus cumprimentos de sentimentos ao Renato, irmão do Ricardo. O Ricardo é uma pessoa que eu tinha um grande estimo por ele. É uma pessoa que tratava a gente bem da mesma forma que o Renato trata a gente bem. E eu até chamava os dois gêmeos da Câmara, né? Era um menino muito bom e eu quero aqui deixar a minha assinatura e meus sentimentos a toda a família. Vereador Afrânio, eu também gostaria de assinar com Vossa Excelência. O Ricardo conheci também, Renato amigo, uma pessoa amiga, então eu gostaria também, vereador, se Vossa Excelência permitir, eu gostaria de assinar. Correto. Vereador Franco também, vereador Kleber. Vereador Ismar. Bojão, vereador Ismar. Vereador Afrânio, eu gostaria vereador de assinar. Vereador Afrânio, também gostaria de assinar. Samir. Queria, vereador Afrânio, aqui solidarizar também com a família, em especial o Renato. E fica aí um ponto aí de, de,
de interrogação para a gente poder sempre pensar e repensar na vida, né? 38 anos. Qual que é a explicação que a gente dá, né, para uma família dessa, assim, para os filhos, com 38 anos? Então, a vida ela tem que ser vivida hoje, né? Amanhã a gente não sabe se vai estar aqui, se vai ter saúde, se vamos respirar daqui um minuto ou não. Então, é viver com responsabilidade, com os pés no chão, com transparência ao lado da família. Eu acho que esse é o nosso maior objetivo aqui nesse plano, nessa terra. Então, a família aqui, os sentimentos, que Deus conforte, só Deus mesmo, para poder iluminar essas pessoas. E ao Senhor, como tem uma responsabilidade grande sobre essa família, que o Senhor também possa agir ali, dando seus conselhos, como sempre o Senhor sabe fazer. Muito obrigado, Bernardo. Obrigado, Cacá. Tranquilo. É isso, presidente. Eu devolvo a minha participação. Também gostaria de colocar minha assinatura ao requerimento, né, e desejar aí nosso conforto à família que está enlutada. E aquilo que o vereador Cacá disse, né, é uma reflexão para a vida, né? Menino novo, mas cada um de nós temos os nossos destinos. É verdade. Não havendo mais nenhum vereador inscrito, eu solicito a todos que, em posição de respeito, possamos permanecer um minuto em silêncio. Sequência da pauta, passamos à apresentação das correspondências recebidas. Consulta o nobre secretário se há expediente apresentado pelo senhor prefeito municipal. Não há, senhor presidente. Expediente apresentado pelos senhores vereadores. Também não há. O vereador Kleber me parece que havia pedido a palavra no momento de apresentação dos expedientes dos senhores vereadores. Quero passar a palavra ao vereador Kleber Humberto Souza Ramos. Senhor presidente, primeiramente eu te agradeço pelo tempo. Aqui é um requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito, que nós pedimos informações sobre as dívidas relacionadas entre a NutriPlus, a Limperbras, o IPSERV, o ISSQN, a CEMIG, a Urzeda, a CTBC. Trivale e Angra Serviço. Nós demos um prazo para o vereador Lídio Elmar para que trouxesse para nós na quarta-feira de manhã essas informações, e ele já me disse que não obteve através da prefeitura. Eu lamento muito, vereador, mas o meu prazo até hoje que eu dei para o senhor, e vamos estar encaminhando ao Ministério Público. O senhor quer fazer alguma fala, vereador Elmar? Gostaria, vereador Kleber. Eu entendo a posição de Vossa Excelência. Nós passamos no mesmo dia o requerimento que Vossa Excelência fez, até que agradeço a compreensão de Vossa Excelência, vereador, mas ontem à tarde eu fui atrás novamente das respostas e eu tive a informação pela Secretaria de Governo que são muitas as secretarias indagadas e elas precisavam de um tempo maior para estar respondendo, mas que lamentavelmente para hoje não estaria a condição de estar informando. Me prometeram que entregará o mais rápido possível as respostas que Vossa Excelência pediu, mas, lamentavelmente, não conseguimos trazer para amanhã de hoje, vereador. Obrigado, vereador Elmar. Eu te agradeço mais uma vez, vereador, pela confiança que Vossa Excelência teve, me dá esse espaço, esse tempo, mas que, lamentavelmente, eu não consegui. Vereador Kleber, eu queria que comungar com o vereador Elmar. Dizer que eu presenciei ontem, inclusive, uma fala dele, um discurso dele,
um pedido dele em relação a essa demanda do senhor. Pela terceira vez, ele já foi uma outra oportunidade, tentar articular, mas não conseguiu chegar no denominador comum. Então, aqui, o meu respeito ao senhor, mas mais ainda o respeito ao líder que foi e fez tudo que estava ao alcance dele. Não, eu acredito, vereador Cacá, pelo trabalho do vereador Elmar, até mesmo por isso que eu dei o prazo. Mas eu sabia, desde o primeiro dia que ele me pediu o prazo, que ele não ia conseguir, porque a prefeitura não dá o valor correto que o líder, quando representa a prefeitura. Senhor presidente, devolvo minha participação e agradeço. Já vou encaminhar já ao Ministério Público. Obrigado. O expediente apresentado é um requerimento, é um expediente que o vereador Kleber vai encaminhar ao Ministério Público, segundo ele, né? Ele fez apenas a menção, a leitura aqui em plenário, não é isso? Então eu vou... O requerimento é por parte do vereador Kleber, ele foi entregue aqui à mesa para aprovação dos vereadores para encaminhar ao Ministério Público. Ele não chegou a ser aprovado em plenário, né? Não, o requerimento não foi colocado para esse assunto do plenário, para aprovação. Não. Aí, então, no caso, que eu preciso de ver... Não, senhor presidente, porque ele até... Eu pedi que desse o tempo até hoje. Justamente, por isso que, como deu, pediu um tempo para poder apresentar, o requerimento não foi aprovado em plenário. Ele não foi aprovado. Eu tenho que colocar... ou submeter à apreciação do plenário. Vereador Marcelo Borges, quer usar a palavra? Teria que colocar a apreciação do plenário. Senhor presidente, eu queria que o senhor colocasse em aprovação do plenário, então, fazendo um favor. Pede agora, vereador Kleber. É isso que eu estou pedindo, para que ele possa colocar em... Colocar a apreciação do plenário, requerimento número 1192, ou 1192. Os vereadores que concordam com a proposta do vereador Kleber, aqui apresentada, em que solicita providências ao Ministério Público, doutor João Davina, informações a respeito de informações que foram indagadas ao prefeito municipal, conforme consta aqui, que é com relação a Nutriplus, a Limpebrasa, a Ipserv, CEMIG, CTBC, Trivale. Todos já têm conhecimento do requerimento. Os vereadores que concordam com a aprovação do requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passamos agora ao expediente recebido de diversos. Senhor presidente, nós temos só um comunicado. Leitura do comunicado. Excelentíssimos senhores vereadores Samuel Pereira, Afrânio Cardoso Lara e demais vereadores da Câmara Municipal de Uberaba. Prezados, impossibilitado de comparecer aos trabalhos desenvolvidos por essa Câmara no dia de hoje, gostaria de externar que a ideologia de gênero deve estar a cargo da família na formação de seus filhos. Compete à família a formação de valores, respeito, a origem sexual e moral dos filhos. Não podemos transferir o direito da família para a escola na formação dos seus filhos. A questão é do respeito aos preceitos, opiniões, crenças e tradições de cada seio familiar, não deixando assim de considerar o respeito às singularidades de cada um. Desejo que os trabalhos sejam desenvolvidos no âmbito do diálogo, considerando o consenso entre os defensores. Atenciosamente, deputado federal Marcos Montes Cordeiro. Muito bem. Muito bem, aqui apresentado pelo deputado Marcos Montes Cordeiro. E ele, na íntegra, na exegese de cada uma dessas palavras, eu comungo com elas. Esse é o posicionamento do presidente da Câmara. Algum outro expediente, vereador? Senhor presidente. Vamos dar sequência à pauta, passando a segunda parte, ordem do dia. Senhor presidente, projeto... pedir a possibilidade de destaque ao projeto de número 1 mesmo, senhor presidente. Perfeitamente, vereador Samuel Pereira.
estão dentro da pauta, projeto de emenda à Lei Orgânica 05/2015. Leitura. Esse projeto parece que já foi apresentado em plenário, é isso? Ainda não? Não, senhor presidente, porque na época, quando foi colocado na pauta, a comissão não tinha dado o parecer, mas hoje nós temos o parecer da comissão. Leitura do parecer. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação. Projeto de emenda à Lei Orgânica Municipal número 5/2015, de autoria dos vereadores. Acrescenta dispositivo à Lei Orgânica do município e contém outras disposições. Cuido presente projeto de emenda à Lei Orgânica Municipal. Acrescentar parágrafo único ao artigo 134 da citada lei no tocante que não será objeto de deliberação qualquer proposição legislativa que tenha por objeto a regulamentação de política de ensino, currículo escolar, disciplinas obrigatórias ou mesmo de forma complementar ou facultativa que tendam a aplicar a ideologia de gênero ou termo gênero ou orientação sexual. Os autores, na justificativa ao projeto, ressaltam que o objetivo da proposta em análise se baseia nas inúmeras tentativas de inserção de ideologias na rede de ensino, ferindo o direito e dever dos pais de transmitir os valores necessários aos filhos menores, direito e dever previstos na Constituição Federal, que determina na primeira parte do artigo 229, que os pais têm o dever de assistir, criar e educar os filhos menores. Acrescento que a orientação sexual nas escolas deve conter-se em informações biológicas, morfológicas e científicas, como sempre se viu até o momento. A orientação sexual dentro da escola deve, portanto, ser voltada para a promoção da saúde das crianças e não como intervenção de crenças e valores. A formação sexual, percepção sexual e também orientação sexual devem ficar a cargo da família, pois é questão de ordem moral, adquirida essencialmente no lar onde se vive. Por fim, menciona que o respeito aos valores e crenças de cada família é essencial para que se tenha harmonia social. O poder público deve agir com respeito às singularidades de cada família, não cabendo a intervenção de professores e protegendo, assim, o direito fundamental à liberdade. Em análise, frisamos a legitimidade dos autores referente à proposta, vez que o artigo 72 da Lei Orgânica Municipal dispõe que, artigo 72... A lei orgânica poderá ser emendada mediante proposta. Inciso 1. Dê no mínimo um terço dos membros da casa. Oportuno reportar ainda aos artigos 113 e 114 da resolução número 2363 de 2006, conforme o regimento interno que estabelece, o artigo 113... A lei orgânica poderá ser emendada nos termos do artigo 72 da Lei Orgânica Municipal, devendo ser discutida e votada em dois turnos e aprovada se tiver em ambos dois terços dos membros da Câmara Municipal. Artigo 114-A. A emenda deverá ser proposta. Inciso 1. Dê no mínimo um terço dos membros da Câmara. Contudo, a comissão opina pela inconstitucionalidade do projeto, considerando o artigo 2º da Constituição Federal. São poderes da União, independentes e harmônicos entre si, o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. Ressalta-se ainda o artigo 24 da Carta Magna, que está: compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre, inciso 9, educação, grifado, cultura, ensino, desporto, ciência, tecnologia, pesquisa, desenvolvimento e inovação. Vale registrar o artigo 206 da Carta Magna, que também estabelece:
O ensino será ministrado com base nos seguintes princípios. Inciso 3. Pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas e com insistência de instituições públicas e privadas de ensino. Ante o exposto, a comissão entende que o projeto padece de inconstitucionalidade e infringe a independência e a harmonia dos poderes. Entretanto, cabe ao plenário a decisão sobre o parecer da inconstitucionalidade, considerando a regra prevista no artigo 65 do Regimento Interno, que diz, concluindo a Comissão de Justiça, Legislação e Redação pela ilegalidade ou inconstitucionalidade de um projeto e um processo, deve ele vir a plenário para ser discutido, e somente quando for rejeitado o parecer da comissão, prosseguirá a discussão e votação do projeto em plenário. Caso ocorra a rejeição do parecer da comissão, votação em dois turnos, pelos intertícios de 10 dias e por 2/3 dos vereadores. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 21 de outubro de 2015. Assina o presidente da comissão, vereador Kleber Humberto de Souza Ramos. Relator da comissão, vereador Franco Cartafina Gomes. E vogal da comissão, vereador João Gilberto Ribosati Betinho. Senhor presidente, nós temos uma emenda. Antes da leitura da emenda, nós temos que colocar a apreciação do plenário o parecer de inconstitucionalidade ao projeto. Quanto antes de votar a emenda, né? Antes de votar a emenda. Antes de colocar a apreciação do plenário, eu quero aqui também reforçar o que os membros da comissão comungam com as ideias, embora seja contrário. E eu diria que eu sou favorável para que nós possamos colocar uma emenda constitucional à lei orgânica do município, da maioria da vontade dos senhores vereadores, eu penso que também é a maioria da vontade da população de Uberaba. Então, portanto, eu quero pedir os nobres pares para que coloquem em discussão o parecer de inconstitucionalidade. Necessários são a maioria simples dos vereadores para a derrubada do parecer. Nós estamos com 13 vereadores no plenário. Então, nós precisamos de 6-7 votos favoráveis para que nós possamos derrubar o parecer. Se não houver discussão, eu vou colocar o parecer em votação. Os vereadores que concordam com o parecer de inconstitucionalidade permaneçam como está. Os que não, levante. Quantos? 9. O presidente, no caso do parecer aí, por maioria simples, ele não vota, mas 9 votos. Derrubado o parecer de inconstitucionalidade. Vamos dar sequência. Senhor presidente. Vamos dar sequência à discussão do projeto. Pois não, vereador. Eu queria dizer aqui, a quem está assistindo o plenário, eu nunca derrubei um veto de constitucionalidade nessa casa. Essa é a primeira vez que eu estou fazendo isso. Eu faço isso porque eu tenho um filho, senão eu não faria. Tá? Eu tenho um filho de sete anos de idade, então é por isso que eu respeito o posicionamento, e o posicionamento da comissão é correto, porque é inconstitucional realmente, mas eu só estou querendo justificar que eu nunca derrubei veto de constitucionalidade. É a primeira vez que eu derrubo, justamente por causa disso, porque eu acho que criança tem que brincar e não levar isso para a escola. Devolvo minha participação. Passamos à leitura da emenda número 1, acostada ao projeto. Emenda de número 1. Emenda modificativa ao projeto de lei, a lei orgânica número 5/2015. Modifica termos.
do parágrafo único do artigo 134 da Lei Orgânica Municipal, acrescentado pelo mencionado projeto de emenda à Lei Orgânica em análise, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 134, parágrafo único. Não será objeto de deliberação qualquer proposição legislativa que tenha por objeto a regulamentação de política de ensino do município que tendam a aplicar a ideologia de gênero. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 21 de outubro. Assina os autores: vereador Samuel Pereira, vereador Afrânio Cardoso de Lara Rezende, vereador Luiz Dutra, vereador Ismar Vicente Santos Marão, vereador Samir Cecílio, vereador Marcelo Machado Borges Borjão, vereador Cacá Siliga, vereador Edmilson Ferreira de Paula, vereador Paulo César Soares Uchina e também o vereador Elmar Goulart. Em discussão, a emenda de número 1, assinada aqui por 10 autores, dos senhores vereadores presentes ao plenário. Em discussão, a emenda. Não havendo discussão. Senhor presidente. Vereador Kleber com a palavra. Senhor presidente. Senhor presidente. Na sequência, vereador João Gilberto Bozatti. Senhor presidente, primeiramente queremos deixar claro para a plateia e para todos os que estão nos ouvindo que nós não somos contra o projeto, mas perante a Comissão de Justiça e Legislação, nós temos que seguir o que consta aqui a nossa procuradoria. E a nossa procuradoria não achou de forma alguma critério para dar constitucionalidade no projeto. Por isso, nós fomos obrigados assim, de forma assim, nós temos o nosso trabalho, nós temos que seguir da forma que nós trabalhamos aqui. Não é por questão de um ou de outro projeto, ou de um ou de outro vereador, ou que seja de todos os vereadores, que nós temos que votar constitucional e botar nossa assinatura. Então, nós estamos deixando claro também que nós não somos contra o projeto, não. O que nós somos contra é da dificuldade de achar um texto melhor para que pudesse colocar na lei orgânica. Mas vocês podem ter certeza que também nós comungamos com os vereadores. Nós não queremos também esta situação. É igual vocês estão pensando, é da mesma forma que os demais vereadores pensam. Senhor presidente, devolvo a minha participação. Eu acho que o vereador João Gilberto Ripazardi também quer fazer uma consideração. João Ripazardi, quer uma parte? Eu vou estar escrito ali para falar. Então tá, senhor presidente, devolvo a minha participação. Nós estamos discutindo a emenda de número 1, pedi para fazer a correção, porque o termo mais correto aqui é a proposição política de ensino, né, do município, não, é no município. Tá? Então eu gostaria que fizesse a correção gramatical aí do texto. Colhi a assinatura dos senhores vereadores. Senhor presidente. É só essa correção que nós estamos fazendo, tá? É uma questão, correção gramatical aqui e colocando em discussão a emenda de número 1. Com a palavra o vereador João Gilberto Ripazardi. Primeiro, antes de eu falar, eu gostaria de ver um dos autores explicar essa emenda aqui. Um dos autores da emenda. Continua em discussão. Senhor presidente. Continua em discussão. Então, se Vossa Excelência pediu, vou um passar para o. Se o senhor permite, deixa eu dizer, explicar. Tudo bem. Para depois eu manifestar. Diz justamente isso. Tá, ok. Continua a discussão. Vereador Samir Cecílio com a palavra. Vereador Samir Cecílio é um dos autores. Eu não posso é direcionar a palavra. Fala você. Deixa aberto. Senhor presidente, caros colegas vereadores, público presente, público que nos assiste. Quer dizer, em primeiro lugar, senhor presidente, eu quero aqui deixar público o meu reconhecimento e quero dar aqui os parabéns ao deputado federal Marcos Montes Cordeiro, que manifestou sua opinião e a sua posição. Eu acho que nós, homens públicos, temos que ter posição. Segundo lugar, salvo seja justificado a essa mesa diretora a ausência da vereadora Denise Max, nossa colega, eu quero lamentar a presença dela aqui nesse dia de hoje, nesse momento importante que a sociedade precisa de manifestar. E a sociedade manifesta através de seus representantes. E eu sou um deles.
e procuro honrar essa representação que me foi outorgada. Aliás, com 7.883 votos, a maior votação que um vereador já recebeu na história de Uberaba. Vereador Riposati, eu sou co-signatário dessa emenda, porque a emenda que eu gostaria de propor era uma emenda um pouco mais incisiva, um pouco mais objetiva, e eu já tinha passado para o senhor, inclusive, a minha posição. É de vedar a aplicação da matéria ideologia de gênero no currículo escolar de nossas escolas. Eu sou uma pessoa que a minha vida inteira pautei pelo respeito às pessoas. Eu já disse aqui no plenário. Eu tenho inúmeras e inúmeras pessoas das mais diferentes opções sexuais que fazem parte e sempre fizeram do meu ciclo de amizade e eu prezo. Agora, eu entendo, presidente, que essa... Eu vou precisar de um pouquinho mais de tempo, senhor presidente, que a introdução dessa matéria, ideologia de gênero nas escolas, partiu, na sua maioria, de pessoas, e eu entendo isso, que tiveram dificuldade de assumir a sua homossexualidade. E entenderam que isso deveria ser um assunto para ser discutido na escola, principalmente com crianças que estão na sua fase de formação e que precisam de referências. E eu entendo como referência é o sexo masculino e feminino. Eu tenho dois filhos, tenho uma menina de 6 anos de idade e um menino de 3 anos de idade. Se amanhã qualquer um deles tiver a intenção, a vontade ou coisa que o valha de optar por uma outra opção sexual, isso vai ser discutido dentro de casa, com eu, que sou o pai, e a Marcela, que é a mãe. Eu entendo dessa forma. Não sei se as nossas escolas estão preparadas para isso. Não sei se os professores querem assumir essa responsabilidade. Não sei se as nossas escolas têm condições de assumir isso. Infelizmente, não é o que nós temos visto. Recentemente, foi manchete de um jornal local que as nossas escolas estão na 599ª posição no estado de Uberaba. E isso, com certeza, não é por falta de vontade e de esforço dos nossos professores. Talvez por falta de apoio e de políticas adequadas. E isso não acontece só em Uberaba. Hoje, nós estamos vendo isso acontecendo, infelizmente, no país todo. Nós estamos tendo um número de evasões escolares altíssimos. Então, eu acho, meus senhores, caros colegas vereadores, que as nossas escolas têm coisas mais importantes para fazer. As nossas escolas precisam de ensinar para os nossos filhos, para as nossas crianças, português, matemática, civilidade. Civilidade, ética, dignidade. E gostaria muito que as nossas escolas estivessem ensinando cidadania, estivessem ensinando matemática financeira, dentre outras coisas, lógica e outras coisas. Então, caro presidente, caros colegas, eu estou aqui externando a minha posição como vereador, como representante, um dos 14 representantes da nossa comunidade. Eu sou radicalmente contra a introdução de ideologia de gênero nas nossas escolas. Se depender desse vereador, eu quero enterrar esse assunto na cidade de Uberaba, em cova profunda. Devolvo a palavra, senhor presidente. Continua em discussão a emenda de número 1, acostada ao projeto.
Vereador Marcelo Machado Borges, com a palavra. O Samir, eu acho que não deixou nada para ninguém dizer, viu, Samir? O que você falou aí... Obrigado, vereador. Eu não vou ficar aqui falando, porque o que você tinha de falar, eu acho que é o sentimento de todos nós aqui, sabe, vereador Cacá? E eu e também espero, sabe, Samir? Viu, vereador Samuel? O senhor que é o autor do projeto, a vereadora Afrânio, o vereador Samir foi muito sábio nas suas falas. Ele disse o que é escola, para que serve a escola. E eu espero que seja enterrado hoje aqui, que esse projeto não vai à frente. Só quem tem filhos sabe o que eu estou falando. É como o vereador Samir diz, tenho amigos de qualquer opção sexual, adoro eles. Mas eu acho que isso aí é uma coisa familiar, de dentro da casa, para a gente resolver. Então, eu espero que essa Câmara de Vereadores hoje... Sabe, vereador Cacá, eu sei que o senhor tem a mesma opinião, o vereador Edmilson também tem filho, o senhor ainda não tem filho, mas sente por quem tem os seus filhos. Eu espero que esse assunto hoje seja enterrado. E eu quero fazer uma defesa aqui à comissão. A comissão, gente, ela vota pelo que diz a legalidade. Então, não quer dizer que eles estão votando contra o projeto. Eles têm que respeitar o nosso jurídico. E, a partir do momento que nós derrubamos o veto do projeto, eu nunca derrubei um veto aqui, todos os vereadores sabem disso, desde a eleição, desde o mandato passado. Mas essa é uma questão de família. Então, por isso que eu derrubei o veto. Então, esses vereadores que votaram pela comissão, eles estão corretos. Então, eu quero deixar isso bem claro a vocês. Devolvo minha participação, senhor presidente. Continua a discussão. Passa a palavra ao vereador Afrânio. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, a fala do vereador Borjão é importante, mas nós temos que deixar aqui registrado, vereador Samir, que o parecer da casa foi constitucional, da procuradoria. O parecer da procuradoria foi. Ou então, se eu estiver errado, só me corrija. Vereador Afrânio. Só um minutinho. Hã? Foi constitucional? Então, não estou errado. Então, foi onde que me... Naquele dia, é constitucional. Então, naquele dia, me causou uma tristeza. Vereador Afrânio, só um minutinho, não, eu vou passar para o senhor. Senhor presidente. Vamos para a ordem. Pela ordem. Quem passa, a palavra está com o vereador Afrânio. Se ele quiser conceder a parte, bem. Se não quiser, a palavra está com ele. Continua com o vereador Afrânio a palavra. Eu só peço 10 segundos. Eu concedo. Só se o vereador Afrânio assim permitir. Não estou... Eu concedo, vereador Kleber. Vereador Afrânio. Não, deixa ele falar. Eu, como presidente da Comissão de Justiça e Legislação, então eu vou dizer que agora, o que o procurador nos falou não foi isso, não condiz, porque ele falou que era inconstitucional. Por isso que nós seguimos a situação. Nós não estamos aqui de brincadeira. Então, estou deixando registrado. Vereador Kleber, o senhor, vereador Kleber, eu vou até esperar, eu vou ser testemunho do... Vereador Kleber, eu gostaria até de falar aqui em relação ao vereador Kleber, porque eu já estou com ele aqui há mais tempo, em outros mandatos, e é uma pessoa muito séria, muito correta, e se ele está falando isso, eu acredito, de certa forma, um mal entendido, mas que, em relação a Vossa Excelência, porque eu sei da sua seriedade. Agora, o que foi nos passado, desde o início, que era constitucional. Então, naquele dia, nós ficamos muito tristes, mas, enfim... É isso, presidente, que eu queria... Eu nem ia falar na questão da emenda, eu não ia falar, mas como o vereador Borjão colocou, eu gostaria de esclarecer da constitucionalidade da emenda. Ok. Devolvo a palavra. Os autos estão aqui, o projeto está em discussão, o parecer da procuradoria está acostado aos autos, né, e que se algum dos senhores vereadores quiser ainda fazer apreciação a respeito do que consta no parecer sobre a constitucionalidade que é proposta pela Casa, está à disposição, inclusive para tirar cópia, para tirar a dúvida dos senhores vereadores. Pode ter havido algum equívoco, mas é sanável, porque nós estamos com a matéria em discussão
e todos podem, então, fazer apreciação para colocar depois, né, com consciência, o seu voto na hora da votação do projeto. Continuando a discussão, passo a palavra ao próximo inscrito, vereador Samuel Pereira. Os demais vereadores que quiserem pronunciar, nós estamos discutindo a emenda de número 1, informando que se a emenda número 1 for aprovada, fica prejudicado o texto original. E aí nós passamos a discussão apenas para referendar aquilo que ficar aceito pelos senhores vereadores no que está na emenda número 1. Senhor presidente, pois me inscreva para ser o próximo após o vereador Samuel. Perfeitamente, vereador Riposati. É o próximo após o vereador Samuel. Senhor presidente, eu vou falar da emenda, mas posteriormente o senhor vai colocar o projeto em discussão também. Quero novamente a palavra, se for possível. Mas eu quero aqui, senhor presidente, primeiro dizer a respeito do parecer da comissão. Eu faço parte da comissão também de Justiça, Legislação e Redação, eu sou suplente. Né? Não quero tirar os méritos dos meus companheiros, mas, infelizmente, eu tenho que falar a verdade e ser muito sincero. Vocês foram infelizes. A emenda hoje, a redação do projeto, ela não é inconstitucional. De maneira alguma ela é inconstitucional. A Procuradoria deu parecer como constitucional. O Departamento Legislativo, formado por vários advogados que ali estão, deu como constitucional, mas teve que fazer o parecer como inconstitucional. Então, isso me deixou triste mais uma vez com os meus companheiros, porque não é desta forma que trabalha. Nós estamos entrando dentro de uma lei no município que nós temos total direito e temos assinaturas para isso. E o meu advogado, ele trouxe até um parecer. Eu vou ler só um pedacinho, senhor presidente. Eu queria só comentar sobre isso, né? Segundo o promotor e jurista Sérgio, o nome é meio difícil, mas eu vou tentar falar aqui, Sérgio Harfouch, membro da Comissão Permanente da Educação e do Grupo Nacional dos Direitos Humanos, o princípio da hierarquia das leis exige que uma lei, para ser válida, ela retira essa validade de uma lei hierarquicamente superior. Uma lei federal não pode dizer mais ou menos do que a Constituição Federal já disse. Se a ideologia de gênero já havia sido retirada do Plano Nacional de Educação, não deveria ter voltado no Plano Municipal de Educação. Pela lógica hierárquica, se o Plano Nacional de Educação, que é a lei federal, dá subsídio para réplica nos estados e municípios, os mesmos devem adotar em seu Plano Municipal de Educação a sistemática do Plano Nacional de Educação, que é o nosso caso, a exclusão da expressão ideologia de gênero. Então, está aqui um promotor de justiça, né, aonde ele mesmo relata que a forma que vocês estão tentando colocar, ela não é válida. E o que nós estamos propondo é válido. Por que que é válido, senhor presidente, para terminar? Nós votamos o plano decenal. Eu, como vereador, estava aqui, eu votei o plano decenal. Mas o plano decenal está aqui. Aqui, ó. Várias cópias para quem quiserem. Nós nunca discutimos nesse plenário nem na audiência pública sobre homossexualismo, homofobia. Eu não quero saber o que vocês fazem. Eu só não quero, e juntamente com os meus companheiros e a população de Uberaba, que a ideologia de gênero venha a ser colocada na grade curricular na escola de Uberaba. Simplesmente isso. Então, senhor presidente, está aqui aonde há brecha, dentro do plano decenal, depois, se os senhores vereadores acharem que convém, está aqui. E a respeito da emenda, senhor presidente, a emenda, ela é válida, ela é pertinente, haja ela vista, ela está em consonância com o que a população quer, aonde nós, como representando o povo, queremos. E outro detalhe, que eu quero deixar bem claro,
Não gostaria que o plenário não se manifestasse. Pediria aos senhores vereadores que não dirigisse a palavra ao plenário. Pediria aos senhores vereadores que não dirigisse a palavra ao plenário, que todos pudessem se comportar, porque nós aqui nós não estamos falando só para o plenário. Nós estamos aqui representando a população de Uberaba. E nem de um lado ou de outro, os que estão no plenário representam toda a população. E os senhores vereadores, sim. Então, eu diria que possa nos respeitar e que a gente possa continuar discutindo a matéria de uma forma ordeira, de uma forma educada. Eu sou muito taxativo na maneira de conduzir meus trabalhos, com a seriedade que eu sempre procurei pregar. Então, por gentileza, queiram se comportar de maneira tal que nós possamos discutir e que todos possam ter as suas ideias. E que nós possamos, então, continuar discutindo a matéria sem maiores interferências. Senhor presidente, para terminar... Pediria só isso, senhores vereadores, não dirijam a palavra ao plenário, dirija a palavra à população. À população, então eu quero dizer à população que eu represento aqui 4.253 pessoas que votaram em mim para eu representar vocês. E eu estou aqui para defender a família e eu vou fazer até o último dia que eu estiver aqui. Muito obrigado, senhor presidente. Vou passar a palavra ao próximo inscrito, o vereador João Gilberto Riposati. Senhor presidente, quero aqui deixar registrado. Há vários encontros de informação aqui nesse dia de hoje. Às vezes quem está ali não sabe como que é aqui dentro, e nem eu sei como que é lá dentro. Eu pediria que não dirigisse a palavra ao plenário. Eu gostaria de dizer aqui que... Na essência, a Procuradoria não entrou no mérito, ela entrou na forma regimental como tramita as propostas nessa casa. Parecer da Procuradoria favorável, a forma de tramitar, a forma de que o projeto possa ser apresentado, ela não entrou no mérito da questão, por isso que o parecer dela é constitucional, que ela não poderia impedir de um projeto ser discutido. Em relação à emenda, eu estou aqui para contribuir. Nós temos duas formas de votar. Primeiro é o voto técnico, depois é o voto político. Então, no primeiro momento, eu quero discutir tecnicamente a emenda e fazer uma reflexão, se ela não caberia, uma observação aqui, no seu teor, quando ela fala não será objeto de deliberação. Essa palavra deliberação, ela cala o plenário de toda forma. Diferente seria... não será objeto de tramitação. Um projeto para tramitar, ele tem uma entrada, ele passa pelas comissões, ele passa pela mesa diretora, a mesa diretora posiciona se coloca o projeto para votar ou não. A palavra deliberar, ela acaba com o legislativo aqui, impedindo ele de fazer qualquer deliberação, vai ter que ter. O sim tem que ter, o não tem que ter. Isso faz parte do parlamento, é democrático, não pode tirar esse direito. Cada um posiciona a sua maneira. Então, eu entendo que a emenda, com o objetivo de tentar acertar, ainda acho que errou. Acredito que a emenda do vereador Samir ela foi mais objetiva, mais pontual. Porque quando fala não será objeto de deliberação, qualquer proposição que tenha por objeto a regulamentação da política de ensino do município. E município, aqui tem outro problema aqui. Eu posso estar administrando aqui, fazendo projeto para política pública da prefeitura, do município, municipal. O município tem particular e tem municipal. A competência aqui é municipal, não particular. Mas, quando fala do município, eu estou falando do particular. Por quê? Aí precisa saber se o particular também tem pessoal preparado para poder estar entendendo aqui, caso viesse a acontecer uma situação. Então, entenda aqui, são dois... E outra coisa, a comissão ela não dá parecer para emendas. Vou deixar bem claro aqui. Ela dá parecer ao projeto. As emendas aqui, é uma defesa que eu faço aqui nessa casa, deveria ter parecer para as emendas, sim. Porque o procurador, não tem como ele virar mágico ali, queria dar um parecer, de repente, essa emenda aqui foi modificada 3 vezes, de ontem até agora, até antes de começar. Ontem ela era um texto, já passou por 3 modificações. Então, cada hora ela muda, ainda ficou errado.
eu vou dar minha opinião final, e eu quero dizer o seguinte, a comissão contribuiu sim, a comissão reuniu com jurídicos, passou para o vereador Samuel, que estava liderando esse projeto, uma solução que entendemos ser jurídica, contemplada nos meios jurídicos. Encaminhamos uma proposta de envolver uma forma de plebiscito. Plebiscito é uma forma responsável, uma forma organizada, com amplo debate. Isso não foi acatado pela comissão. Aliás, questão ética, eu tenho que ser responsável aqui em deixar registrado nessa casa, que até em primeiro momento já teria sido autorizado para colocar essa proposta para ser votado. Concordaram, o procurador participou, os advogados participaram, a comissão participou, dedicamos horas e horas para quebrar a cabeça e achar a melhor forma, a forma que contemplasse todos os setores. A comissão, os autores, chegou a concordar, e depois concordaram e depois não concordaram. Então, a comissão, quero deixar registrado, agradecer a pessoa do vereador Franco, do vereador Kleber, do setor jurídico, da procuradoria, que procurou achar um caminho que desse sustentação. Em primeiro momento, concordaram, depois discordaram. Então, o que eu quero terminar, dizer o seguinte, eu já entendi a leitura. A Casa Legislativa quer posicionar. Eu acho que interessante era posicionar. Porque depois, o que vai acontecer? Vai caminhar isso, alguém que vai, juridicamente, vai dar um debate jurídico, pode parar no Supremo Tribunal Federal, e depois nós vamos ter resposta lá na frente. Mas se a casa quer posicionar, então vamos marcar e vamos ver o que dá. Primeiro, eu entendo que o município não está preparado, não tem estrutura para administrar o tema ideologia no gênero. Infelizmente, o nosso município não tem estrutura hoje. Felizmente, o plano decenal está aprovado, ele caminha, não há prejuízo. A cada 2 anos ele pode ser revisto. A marcação da lei orgânica é um direito da casa constitucional, ela se marca. Ela se marca uma proposta, depois tem que ter lei complementar. O fato de si, por si só, estar na lei orgânica, não significa dizer. Tem que trabalhar leis complementares depois. E toda lei complementar que vier a fazer depois, ela tem que estar em concordância com o plano nacional, ela tem que estar em concordância com o plano decenal. Então, o plano decenal foi reuniões de mais de ano com a sociedade. Eles não se sentiram capazes de dizer sim nem não. Não se sentiram preparados para dizer nem sim nem não. Então, a Câmara aqui põe a cara, ela põe a frente, ela posiciona. E vamos ver qual vai ser o resultado da posição. Nós vamos tirar a leitura disso. Eu só espero que isso sirva de ensinamento para todos nós. Eu só espero que quem está do outro lado, quem está do lado aí, a população, possa estar acompanhando, porque isso é um aprendizado para todos nós. Claro, cada um sem tirar a essência da família, que é sagrado na vida de todos nós. Então, eu deixo aqui uma observação nos autores da emenda, que, no meu modo de entender, ela está errada e ela até prejudica. Mas, como eu não sou autor da emenda, eu vou estar com a Casa Legislativa, que ela quer se marcar, e o plano decenal está... E se falando de LGBT, essa casa aqui aprovou a proposta do senhor prefeito, existe coordenadoria de política de LGBT. Então, veja bem, o executivo deu espaço a uma política para poder estar trabalhando. Existe lá na fundação e existe um trabalho dessa natureza. Então, eu quero dizer aqui que o legislativo está se marcando na educação que não se acha em condição de colocar agora. Então, eu quero... Depois nós podemos debater aqui, eu só estou dizendo que eu não gostaria que dirigisse a palavra para nós. Está no organograma... Só nós aqui, Prozati. Vamos ficar na Seara, dentro do terreno... Está no organograma da Fundação Cultural um departamento que vai cuidar da política de LGBT. Foi aprovado, já está... Agora, não sei se foi nomeado. Só quero dizer... Concluo, que ideologia do gênero... Estou concluindo, senhor presidente. Só quero fazer observação na emenda, que eu acho que ela poderia ser melhorada antes de ser votada. Aí cabe aos autores. Volta lá. E que não prejudica o plano decenal, que está em andamento, e a cada 2 anos do plano decenal permite uma revisão nele. Então, aqui, devolvo a palavra, deixando claro que a comissão cumpriu o dever dela e agora cada membro da comissão toma a posição do seu voto que sentir mais confortável. Entendo que é um voto político, não técnico agora, é um segundo momento de votação,
em que essa casa quer se marcar, assim como outros municípios se marcaram. E o mundo jurídico vai dizer lá na frente. Eu entendo que essa matéria vai parar no Supremo Tribunal Federal, não tem outra forma. São essas considerações e devolvo a palavra. Perfeitamente, vereador João Gilberto Iposati. Eu, antes de passar a palavra ao próximo inscrito, eu quero deixar aqui o entendimento é por parte da presidência, o que, que ele entende por deliberação e o que nós entendemos por tramitação, de acordo com os nossos dicionários. Então, vamos lá, senão vejamos. Estou aqui com dois celulares abertos aqui, junto com o Google, já para mostrar o que, que é isso. Então, vamos lá. Deliberação. De acordo com o que está escrito aqui, menciona que significado de deliberação no dicionário. Deliberar é ato de resolução, é ato de decisão, ato é o efeito de liberar uma medida, uma vontade ou um propósito. Se nós estamos falando aqui que nenhum ato é objeto de deliberação por parte de proposição, nós não podemos impedir que, às vezes, o próprio Poder Executivo queira mandar qualquer uma proposição, mas quando chegar aqui, ele já vai nascer morto, porque não vai poder deliberar sobre isto. Agora, a questão de semântica e de nós colocarmos aqui deliberação ou tramitação, se o plenário não pode deliberar, muito menos tramitar. Então, quem pode o mais, também pode o menos. E é assim que eu entendo que os termos técnicos estão coerentes e consistentes conforme deve ser colocado. Preferimos não deliberar do que tramitar. Então, portanto, é muito mais coerente nós colocarmos uma deliberação que não vai deliberar qualquer matéria que vier a tramitar do que nós colocarmos tramitação. Então, portanto, não vejo aqui nenhum prejuízo para que a emenda possa continuar nos termos em que ela se encontra e dizer mais ainda, que a emenda foi colocada desta forma, apenas aqui fazendo um rearranjo, até por zelo, por parte dos autores, mas que, no nosso entendimento, poderia continuar até mesmo a emenda conforme estava no original. Embora no original e na emenda como ela se encontra, não há nenhuma divergência de ideias, de pensamentos ou daquilo que é proposto pelo próprio legislador. Então, portanto, não há prejuízo nenhum no nosso entendimento que ela prevaleça na maneira com que ela se encontra, salvo o melhor juízo. Continue em discussão. Presidente. Vereador Marcelo Machado Borges Bojão. Vereador Franco Cartafina. Senhor presidente, queria cumprimentar todo mundo aqui presente, o público nos acompanhando pela TV Câmara. E eu acho que o Iposati, ele foi muito objetivo e claro de como as coisas aconteceram. Eu entendo que, às vezes, pelo tema delicado, pelo tema novo, às vezes muito à flor da pele das pessoas, e realmente nós que estamos sentados aqui, nós temos que trabalhar à luz da nossa legislação. E o direito é uma ciência humana, né? Então, permite aí alguns entendimentos que cada um faz a sua defesa. Mas a gente tem que... Eu me preocupo muito, após estudar 5 anos no curso de direito, me pós-graduar em gestão jurídica pública por 1 ano e meio, me preocupo, sim, em defender a nossa Constituição, até porque eu fico pensando... Às vezes a gente tenta fazer uma lei aqui que contraria a nossa Constituição, será que isso é a vontade? Você fazer uma lei e contrariar um princípio básico, né, do que o cidadão conquistou depois de, né, de tanto tempo? Mas ficou aqui registrado, o que o Iposati falou é realmente o que a gente fez. Só para os senhores entenderem, esse texto aqui ele chegou... Né, foi modificado, vereador Afrânio, vereador Samuel sabe, esse texto aqui chegou na nossa mão há 5 minutos antes de colocar em votação o projeto, foi modificado várias vezes. Então, assim, queiram ou não, nós temos que ler, nós temos que analisar, e isso é o nosso trabalho. Ruim seria se a gente não tivesse o cuidado, a delicadeza de zelar pelo nosso trabalho legislativo aqui, né? Pelo que a gente está vendo, os vereadores têm, cada um às vezes pensa de uma forma, cada assessor jurídico aqui às vezes interpreta de uma forma,
A questão que o vereador Riposati colocou da procuradoria foi muito pertinente, né? Então, vamos deixar as coisas andarem agora, votar o projeto e, caso aí a justiça entenda que tem algum problema, a gente vai ver isso lá na frente. Até porque já teve casos de votar uma situação aqui de inconstitucionalidade e depois a justiça derrubar. E isso, por um outro lado, é assim, pode ficar até pior se isso acontecer. Mas se for a vontade da maioria, né, que isso que a gente coloque em votação e vamos deixar aí que o tempo nos diga como vai ficar. É isso, senhor presidente. Muito apropriada as suas palavras, vereador Franco. Penso que você tem uma maturidade, embora com pouca idade, para discernir as coisas, e é muito bom, é importante que todos possam ter as suas ideias. Vereador Marcelo Borges, vamos... Eu sempre falo que quando eu erro, eu peço desculpa e volto no erro que eu fiz. Eu errei aqui quando eu disse que o procurador tinha dado inconstitucionalidade ao projeto. Então, eu errei. É uma farsa, para mim foi uma mentira. Então, eu derrubaria de qualquer jeito. Agora... Constituição? O que é Constituição Federal? Constituição. Se existisse a Constituição, esses políticos bandidos não estavam aí. Essa roubalheira não estava aí. E está na Constituição. Agora, me admira. A coisa que eu mais detesto na minha vida é ser enganado. Quero te parabenizar, procurador, porque você está aqui para nos dar pareceres. Agora, jamais vou duvidar do seu parecer, porque você foi desmentido aqui pelo parecer negativo da comissão. Agora a comissão chega a procurar o arcebispo. Para quê? Para que isso? Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Isso é uma coisa para ser discutida aqui. Procurar o arcebispo e pressionar o arcebispo, isso para mim é lamentável. Isso, para mim, é lamentável. Sabe por quê, senhor presidente? Eu falo para vocês, a gente tem que se defender, sabe? Do mesmo jeito, senhor presidente, eu quero deixar claro aqui agora. Senhor presidente, a pessoa que pediu a fita dessa casa aqui, onde eu fui acusado no jornal, que eu tinha agredido as pessoas, eu quero o nome dela, porque ela viu a fita, e ela viu que não tem nada que eu falei aqui que eu tivesse atacado as pessoas que estavam aqui, porque eu vou processá-la. Eu não vou aceitar as pessoas usarem o legislador aqui dentro, não. Eu fui jornal, vereador Samuel, falar no jornal, vereador Samir, eu vou ler aqui amanhã. Porque o jornalista também tem que ir atrás da moça que disse que eu agredi as pessoas aqui. Eu vou processar, eu quero o nome dela. Ela pediu a fita e eu tenho o direito de pegar o nome dela, porque eu saí no jornal falando que eu tinha feito coisas preconceituosas. Uma coisa que eu não tenho é preconceito. De nada nessa vida. De nada. Vereador Marcelo Machado Borges, não dirija a palavra para o plenário, por favor, Marcelo. Deixa eu contar uma coisa para o senhor. A gente tem que aprender, presidente. Mas não podemos discutir com o pessoal. A não ficar escutando bobagem dos outros. Mas nós não aqui. É porque eleitor, eu não vou escutar bobagem dos outros, mas não. Nós não podemos dirigir ao plenário. Não vou escutar, não. Não vou escutar bobagem. Vai ao plenário, tem que aprender a nos respeitar. Ficaríamos entre nós. Tá? Então, ficaríamos entre nós. Era isso que eu queria expor. Eu quero o nome da pessoa... Eu quero o nome da pessoa e vou falar mais para quem falou que não tem... Na minha família tem gente, e eu não estou nem aí, trato com o maior carinho. Tenho sim na minha família. E daí? A opção foi dele, que seja feliz. Presidente, eu quero o nome da pessoa, tá? Porque eu tenho o direito e eu vou entrar com o processo. Marcelo Borges, ela está na casa aí, quem pediu pode procurar os nossos departamentos. Senhor presidente. Não havendo mais nenhum vereador queria inscrito. Queria solicitar ao senhor... Pois em votação nominalmente solicitado pelo vereador Samuel Pereira. Convido todos os senhores vereadores para ocupar seus lugares para a votação da emenda. Nominal, sim, aprova a emenda, não reprova a emenda. Em votação. A leitura?
No painel eletrônico. Votação da emenda no painel eletrônico. Emenda de número 1. Não, ela vai ser votada nominalmente. Nominalmente não, ela vai ser votada no painel eletrônico, registrando o painel eletrônico. Né? Mas ali ela é nominal, porque ela é nominal. É porque vai registrar seu voto e vai ficar escrito quem que votou na emenda. Ela não vai ser simbólica, entendeu, Afrânio? Confirmado, então, senhor presidente. Confirmado. Só para que a gente não haja redundância. Ela é nominal, sim. Vai ser nominal. Os vereadores que vão votar favorável vão votar contra. Vai ficar registrado no painel eletrônico, informando que meu voto é sim. Ainda não votei não, mas meu voto é sim. Vereador Edmilson de Paula. Encerrado o processo de votação referente à emenda de número 1. 13 votos. 13 votos sim, nenhum voto contrário. Unanimidade dos vereadores presentes votaram pela emenda de número 1. Em discussão o projeto. Eu gostaria de falar também. Eu, antes de passar a palavra aos inscritos, eu quero também fazer o meu pequeno pronunciamento. Aqui reforçando o que o vereador Samir Cecílio disse e o que o deputado federal Marcos Montes também mencionou. Não tenho nada contra ninguém, mas eu penso que ainda estou muito imaturo para que eu possa permitir transferir os poderes de pai ou de família para os professores que precisam muito ainda de uma reciclagem para ensinar nas escolas, principalmente as matérias hoje já inseridas. Mas antes de vir ideologia de gênero, fica a nossa sugestão que coloque no currículo escolar matéria de ética, matéria contra as drogas, matéria moral e cívica, matéria de ciências políticas, o que nós estamos fazendo na escola do Poder Legislativo. E é por aí que nós precisamos de ter a nossa formação. Sabemos sim que tem as anomalias, conhecedores dos comportamentos sociais, respeitador de todos os comportamentos. Não temos discriminação com quem quer que seja, mas precisamos sim ter um determinado comportamento social que vem ao encontro e ao anseio da maioria da população, nas tradições, nas convenções do que é família. Então, portanto, respeito a todos e continuarei respeitando. Mas o momento não é oportuno para que nós possamos inserir no currículo escolar ou na grade curricular qualquer matéria que venha entrar em conflito com a maioria das famílias tradicionais nesse nosso país. Então, portanto, aqui sem nenhuma tendência por parte religiosa, mas por convicção e formação que eu tenho no berço, em que na minha família tem espírita, tem evangélico, tem católicos, tem de todos os níveis, e respeito a todos, assim como respeito também a todos os outros que não tem as convenções direcionadas ou diretamente no comportamento no que se refere ao sexo, o que se refere ao homem, o que se refere à mulher, ou que se refere ao sexo masculino ou sexo feminino. Todos, para mim, são filhos de Deus e todos merecem o meu respeito. Vou abrir a palavra aqui. Já nós debatemos demais o projeto agora, praticamente votado, a emenda está praticamente prejudicado o artigo número 1, ou melhor, 134, parágrafo único, que ficou com a nova redação já votada, fica prejudicado, mas nós vamos colocar agora o projeto em votação para dar a consistência. Eu vou passar 2 minutos para cada senhor dos vereadores. Vereador Afrânio, 2 minutos. Eu pediria que não ultrapasse. Ok. Presidente. Sequência, vereador Samuel. Eu gostaria, em primeiro lugar, gostaria de cumprimentar o padre Ricardo,
está aqui desde o início da sessão, o padre Edilson, né? O diácono Renato, nosso companheiro de luta, o Wagner, que desde o início, quando nós chamamos ele para discutir juntamente com o diácono Renato, nós discutimos bastante o tema, juntamente com o vereador Samuel, né, vereador? Nós pegamos essa luta, essa batalha junto para poder avançar. Ao Marcelo, também, que está ali desde o início da sessão, nosso amigo, companheiro. Cumprimentar a Elisângela, né, Elisângela? Da Comissão de Direitos Humanos, da Diocese. O Nelson Magai, da Comissão também dos Direitos Humanos, da Arquidiocese. O pastor Carlos, o pastor Marcos, o pastor Kleber. Como o presidente pediu para ser breve, eu vou respeitar esses 2 minutos, presidente. Agradecer de coração ao nosso companheiro Samuel, porque era um tema bastante delicado e nós conseguimos unir tanto a Igreja Católica quanto a Igreja Evangélica para mostrar para a comunidade, para a sociedade, a importância desse tema, dizer que a gente, nós respeitamos e muito as diversidades. Nós respeitamos muito, não é pouco, não, é muito, mais do que vocês imaginam. Agora, não vamos misturar as coisas, ideologia de gênero, para descer goela abaixo, né, para poder implantar outras coisas que não têm fundamento e tirar da nossa mão da família, isso nós jamais deixaremos acontecer. Isso não. Conclua, vereador. Concluo. Isso não. Então é isso, dizer que eu estou feliz, agradecer ao vereador Samir, né, que muito estudioso, e no início falou, não, eu quero estudar primeiro, e aí foi e avançou com a gente, nos ajudou o vereador Cacá, vereador Edmilson, vereador Elmar, vereador China, vereador Borjão, né, dizer, vereador Kleber, eu entendo perfeitamente, a gente tem algumas dificuldades aqui, algumas divergências, como nós tivemos nesse, vereador Ismar, obrigado, vereador presidente, que teve a oportunidade também de ouvir a comissão, e dizer, vereador Riposati, que é meu companheiro de luta, tem alguns temas que realmente a gente tem alguns conflitos, mas isso não vai diminuir de forma alguma o respeito que a gente tem um pelo outro. Eu já coloquei aqui várias vezes a forma que o senhor é estudioso, a forma que eu admiro o senhor. Nesse caso específico, nós tivemos algumas divergências, sim, da questão, como o vereador Borjão colocou, da comissão ter ido no Dom Paulo, e o Dom Paulo ficou meio que, né? Não, então a comissão queria jogar para 2025, quer dizer, a gente só ia adiar o problema. Então nós tivemos divergência, sim, com o Franco, mas nada que atrapalhe o respeito, que diminua o respeito que a gente tem que ter nessa casa. Muito obrigado, presidente. Vereador Samuel, 2 minutos. Senhor presidente, meus agradecimentos à parceria do vereador Afrânio Cardoso de Lara Rezende. Isso demonstra a parceria, o potencial e também a forma que ele está conduzindo a sua legislatura. Parabéns. Cumprimentar os meus companheiros vereadores, muito obrigado pelo apoio para a família uberabense. Os vereadores Riposati, Kleber e Franco sabem da minha forma de conduzir, da minha postura. Eu respeito eles, eles sabem como eu respeito, a forma que respeito e respeito a forma que foi conduzido. Aqui dentro é uma coisa, lá fora nós somos amigos, nada de divergência. E nós estamos aqui é para legislar em favor do povo. Quero fazer os cumprimentos à minha assessoria, ao meu advogado, ao meu chefe de gabinete, aos meus assessores, juntamente com os assessores do vereador Afrânio, juntamente com Renato, Wagner, que debruçaram em cima do projeto. E também ao meu presidente do Conselho de Pastores, que faz parte, pastor Carlos Wilton da Fonseca, e todos que fazem parte do Conselho de Pastores, porque essa demanda, senhores vereadores e população, ela veio através de uma solicitação do segmento católico, assinado pelo arcebispo de Uberaba, que está aqui muito bem representado pelo padre José Edilson da Silva e o pastor Ricardo. Foi redigido, né, pelo arcebispo de Uberaba, que é meu amigo particular, Dom Paulo Mendes Peixoto, que eu respeito demais, e pelo nosso presidente do Conselho de Pastor, Carlos Wilton da Fonseca. Então, senhor presidente, para terminar,
Essa solicitação chegou em nossas mãos e nós vimos que dentro do plano decenal tinha uma brecha e trouxemos essa matéria para discussão e hoje foi votado primeiro turno. Não acabou ainda. Tem segundo turno. Segundo turno, nós estaremos aqui junto com todos os vereadores, senhor presidente, e pedir para que a imprensa anuncie mais, né, para que os outros que querem ideologia de gênero estejam aqui com a gente. Tá bom, senhor presidente? Muito obrigado, Deus abençoe a todos. E tem um versículo, não vou me furtar desse versículo, tem um versículo na Bíblia Sagrada que eu sou apaixonado dele. E hoje demonstrou isso aqui nesse plenário. Salmo 133, versículo 1. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Muito obrigado, senhor presidente. Não havendo mais nenhum vereador inscrito, vou colocar em votação o projeto. Senhor presidente, eu solicitei a palavra. O senhor não esquece de dar 2 minutos para cada vereador? Eu vou conceder, é porque não tinha aqui nenhuma manifestação, mas não, o senhor falou assim que é permitindo, eu vou só manifestar. Eu vou passar 2 minutos a cada um. Vereador Paulo César, em seguida, vereador João Gilberto Posada, depois vereador Marcelo Borges. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente. Senhor presidente, primeiro eu gostaria de parabenizar essa casa que teve a coragem, vereador Samuel, de trazer um tema tão importante para essa casa para ser discutido democraticamente. Democraticamente. É muito importante. E nós acreditamos também, senhor presidente, que o próprio município realmente não está preparado para inserir essa matéria hoje, principalmente nas escolas do município. O vereador Dutra foi extremamente feliz. O que nós precisamos é de levar segurança para a porta das escolas, é de melhorar a matemática, de melhorar a geografia, para falar sobre cidadania, que é muito importante acima de tudo, caráter, dignidade e família acima de tudo. Então eu gostaria só de dizer essas poucas palavras e dizer também que eu faço as minhas palavras, as palavras do vereador Samir Cecílio. Muito obrigado, devolvo a palavra mesmo. Antes de passar a palavra ao próximo inscrito, nós queríamos convidar para estar conosco aqui à mesa dos trabalhos, todas as câmaras municipais que a gente tem visitado, a gente tem sido muito bem recebido, e os nossos colegas estão aqui no plenário. É o Sirvaldo, o Gerson e o Genomar, são vereadores da cidade de Carneirinhos. Estão aí? Ah, eles estavam aqui. Eles devem retornar. Assim que retornar, a gente vai convidá-los para estar aqui com a gente. Passa a nossa assessoria, então, para manifestar a hora que eles retornarem. Continua a discussão, passando a palavra ao vereador João Gilberto Imposati. Senhor presidente, quero aqui deixar registrado que o projeto virou um projeto do Legislativo. No momento que todos concordam. E ele se coloca, Uberaba, numa condição de um projeto que vai submeter a um debate maior, que é o debate jurídico. E nós vamos tirar a leitura disso. Só queria deixar bem claro, estou vendo ali os padres, os evangélicos, pessoas que têm uma missão de conduzir a paz, a harmonia, o amor e a fé em Deus, sobretudo, em Jesus, principalmente, que é através dele que nós chegamos a Deus, né, naturalmente. Que o sentido aqui, não podemos conceituar esse debate que ele vai, acho que ele nunca termina por um bom tempo, a casa faz sua marcação hoje, mas no sentido da harmonia, no sentido da paz. Nesse ambiente aqui, entre os vereadores, não há inimigos, e nem quero que seja interpretado que quem está aí é inimigo de quem está aqui. Mas eu quero deixar registrado o papel da comissão, que foi árduo, que tentou de todas as formas. Quando o Franco foi ao arcebispo, não foi com o sentido de atrapalhar, foi buscar uma sugestão melhor, tentar trabalhar, mas tudo com o objetivo de ver a melhor forma aqui. Então, cumprido o dever, foi cumprido o dever. Não há uma imposição aqui, que é democrático, o voto é o sim ou não. E cada um assume a responsabilidade pelo voto. Então, eu estou aqui de consciência tranquila, dizer que a casa avançou. Já pensou se não tivesse o debate? Teve audiência pública, teve reunião.
no outro dia não tinha condição de ser votado. Então, a casa não está deixando de discutir. Ela está cumprindo o seu papel, ela está fazendo o seu papel, e o tempo vai mostrar se está certo ou se não está certo, mas aqui tentou da melhor forma. Quero aqui cumprimentar os vereadores, autores, porque se colocou o debate, se colocou para trazer a matéria. E a família é sagrada no âmbito de todos nós, de todos, de qualquer situação que seja. Eu quero aqui agradecer os membros da comissão, a procuradoria, os advogados do departamento aqui, que não mediram esforços para estar auxiliando. E democracia é isso, e a casa, senhor presidente, cumpra o seu dever no dia de hoje, pautando e se marcando. E aí, isso que é o poder legislativo, na sua independência, na seu, o que é bonito da democracia é isso, é o debate, mas fora o debate, o respeito e a consideração pelos outros, pelo, como ser humano, como cidadão, nós devemos cultivar cada dia e não podemos deixar de ter isso nos nossos corações e nossas mentes. São essas considerações, devolvo a palavra. Vereador Marcelo Borges Borjão. Senhor presidente, vereador Riposati sabe o respeito que eu tenho por ele. Mas hoje nós debatemos uma emenda aqui que não deveria nem ter sido debatida. Né? A partir do momento que a comissão deu inconstitucionalidade da emenda. Projeto, não na emenda. É, no projeto. E vota favorável à emenda? Porque foi derrubado, por isso regimentalmente permite. Certo. Vereador? Mas o vereador Marcelo Borges, a opinião é pessoal, né? Falando. Acho que é importante. Senhor presidente, eu estou falando, não precisava de ter alongado tanto. Você está entendendo? Eu sei do posicionamento de cada um. Mas não precisava ter alongado. Nós ficamos aqui discutindo, tendo enfrentamentos, sendo que foi tudo votado. Graças a Deus foi votado. É só isso que eu queria dizer. Devolvo minha participação. O bom do debate é justamente tirar as dúvidas e as divergências. Né? E eu acho importante isso. Não havendo mais nenhum vereador, coloco em votação o projeto de emenda à lei orgânica de número 05/2015, em primeiro turno. Treze votos foram aprovados a emenda e 13 votos também foi aprovado o projeto de emenda à lei orgânica número 05/2015 em primeiro turno. Ou seja, por unanimidade, senhores vereadores presentes. Ausente a vereadora Denise da Supra. A matéria volta a plenário no interstício mínimo de 10 dias. Iremos colocar na pauta no momento oportuno, cumprido regimentalmente o interstício. Vamos dar sequência à pauta, passando aos próximos projetos. Agradecendo a colaboração dos companheiros, vereadores, público presente. É isso aí, Ismar. Vamos continuar nosso trabalho. Projeto de lei número 182. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação. Projeto de lei número 182/2015, de autoria do vereador Marcelo Machado Borges. O presente projeto de lei de autoria do vereador Marcelo Machado Borges visa declarar de utilidade pública o Centro de Candomblé Abassá Inquici Lembá, organização religiosa sem fins econômicos, com prazo de duração indeterminado. Inscrito sobre o CNPJ número 12-296-160/1000-09, localizado nessa cidade, na Avenida Lucas Borges, número 2089, bairro Vila Militar. Fundada em 10 de julho de 2009, com estatuto registrado, sobre o número 2 1
12, no livro A-093, de 8 de junho de 2010, no cartório de registro de pessoas jurídicas de Uberaba. Infere-se do projeto que o centro de Candomblé, Abaçá, Inquici, Lembá, tem as seguintes finalidades. 1. Promover orações, passes e cultos de orientações espirituais. 2. Preservar a moral e integridade da comunidade, visando o bom relacionamento interpessoal entre partes interessadas e a sociedade. E 3. Promoção da assistência social por meio de atendimento à comunidade menores de 0 a 14 anos. Dessa forma, senhor presidente, não há impedimento à devida tramitação do projeto, tendo em vista atender às exigências legais e tratar-se de matéria de interesse público. Assim, a comissão opina pela discussão e votação do mesmo pelo plenário. Votação em 2 turnos, podendo haver dispensa dos interditos legais e por maioria absoluta dos senhores vereadores do Poder Legislativo de Uberaba. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 9 de setembro de 2015. Assina o presidente da comissão, vereador Kleber Humberto de Souza Ramos. Relator, vereador Franco Cartafina Gomes. E também o vogal, vereador João Gilberto Riposati Betinho. Também acompanhando, senhor presidente, o parecer da Comissão de Desenvolvimento Social, assinada pelo presidente da comissão, vereador Edmilson Ferreira de Paula. Relator, vereador Paulo César Soares Uchina. E também o vogal, vereador Afrânio de Cardoso, vereador Afrânio Cardoso de Lara Rezende. Está aqui, senhor presidente, acostado a foto, conforme regimentalmente exige, onde um dos membros da comissão fazendo visita ao local. Está aqui o vereador Ismar Marão, juntamente com o presidente da entidade, que está de acordo, senhor presidente, e já tem meu voto. Eu queria que o público nos ajudasse aí um pouquinho, para a gente dar continuidade aos trabalhos. Muito obrigado pela atenção e pela compreensão. Em discussão, o projeto de lei de número 182. Mas antes, porém, quero agradecer a presença do senhor Valdemar Bernardo Júnior, presidente do Centro de Candomblé, Abaçá, Inquici, Lembá, que está presente aqui no plenário. Obrigado pela presença do senhor. Passar a palavra ao vereador Marcelo Machado Borges Borjão. Ele preferiu ficar no plenário, vereador. Bom, para quem não sabe, esse projeto é de utilidade pública, é o Juninho do Acarajé, né, que apresenta, faz os Acarajé no Uberaba há muitos anos, e é o melhor porque é o único que tem, viu, Cacá? Então, nós estamos aí dando a utilidade pública, eu acho uma coisa muito justa pelo trabalho que eles fazem, né? Então, é só isso, senhor presidente. Ele não quis participar da mesa. Senhor presidente, devolvo a participação. Perfeitamente, vereador Marcelo Borges. Continua a discussão, o projeto de lei 182. Senhor presidente, a palavra ao vereador Ismar Marão, na sequência, vereador Cacá. Senhor presidente, quero só dar meu testemunho com relação ao centro. O Juninho é meu vizinho e desenvolve os trabalhos, a gente acompanha lá, a gente passa lá, desenvolve os trabalhos dioturnamente. Queria parabenizar o vereador Borjão pela proposta de ter declarado o centro de utilidade pública. O Juninho é uma pessoa muito competente, colabora com toda a comunidade ali da Vila Militar, Jardim São Bento, Tancredo Neves. Devolvo a palavra, senhor presidente. Vereador Cacá, se liga. Senhor presidente, queria motumbar, cumprimentar aqui o Borjão, e cumprimentando o Borjão, estender esses cumprimentos, em especial ao Juninho, e que você levasse aos irmãos, aos filhos do senhor, o nosso abraço e agradecimento pelo trabalho de cunho social que a casa faz. Imagine se não tivesse o trabalho do centro. Onde estariam aqueles filhos, né?
Então, eu, quando vem esse tipo de projeto de lei para cá, eu sou muito favorável, agradeço e quero pedir ao vereador Borjão que acompanhe os senhores depois na lei de utilidade pública estadual até a federal para abrir mais portas ainda. Então, que nosso glorioso Pai Oxalá abençoe vocês e que abençoe a todos os irmãos e filhos da casa. Borjão, parabéns, tá? Devolvo a palavra, senhor presidente. Minha votação. Vereador Franco, na sequência, vereador. Eu quero. Vereador Franco, senhor presidente, dá um abraço no Júnior. Ô, Júnior, eu sei que eu fiquei te devendo aquele dia lá por um imprevisto. Eu não pude ir, mas não vai faltar oportunidade, não. Você pode me chamar aí nas outras, mas te peço aqui de público a desculpa da ausência naquela festividade que você me convidou. Estou sempre à disposição. Hoje, graças a Deus, após um convívio com você, após já trocarmos várias ideias, te ouvir bastante, eu sei que é um cara interagido, que gosta de participar, que preocupa com as pessoas, e isso é preocupar com o coletivo. Então, fico feliz hoje de poder falar, Júnior, que você é meu amigo. Então, tenho meu apoio aqui também, o que precisar da gente, pode contar sempre. Continuem a discussão. Não havendo mais discussão, coloco em votação o projeto de lei de número 182/2015. Em votação. Para aprovação, são necessários a maioria absoluta dos membros da casa. 8 votos. Vou encerrar o processo de votação constando no painel eletrônico 12 votos sim, nenhum voto não. Portanto, o projeto de lei 182/2015 aprovado em primeiro turno. Vereador Elmar Goulart, vereador Marcelo Borges Borjão, vereador Cacá Siliga solicitam dispensa dos interstícios. Os vereadores que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado o projeto de lei de número 182/2015 em único turno com a dispensa dos interstícios legais. A matéria vai agora à sanção do Poder Executivo. Passando ao próximo projeto. Projeto de resolução de número 93. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação. Projeto de resolução número 93/2015, de autoria dos vereadores da 17ª Legislatura. Cuida o presente projeto de resolução de autoria dos vereadores da 17ª Legislatura homologar em caráter especial e extraordinário nome de personalidade a ser agraciada com a medalha Major Eustáquio, nos termos da resolução número 762, de 23 de abril de 91, alterada pela resolução 1624, de 23 de junho de 2000. Infere-se da proposição ainda que fica designado o dia 17 de novembro de 2015, às 9h30, no plenário da Câmara Municipal, a realização da reunião solene para a entrega da medalha Major Eustáquio. Os autores, na sua justificativa ao projeto, ressaltam que o objetivo é homenagear o senhor Luiz Alberto Garcia, sendo que a indicação foi feita seguindo as disposições contidas na norma supracitada. Ademais, a proposição em questão consubstancia-se na memorando 335/2015 do Departamento de Cerimonial. Ante o exposto, a comissão conclui que não há impedimento legal à tramitação do mesmo e opina pela discussão e votação pelo plenário. Votação em dois turnos, podendo haver dispensa dos interstícios legais e por maioria dos presentes. Assina, vereador Kleber Humberto Souza Ramos, presidente, vereador Franco Artafina Gomes, relator, vereador João Gilberto Reposati Betinho, vogal. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 20 de outubro de 2015, senhor presidente. Em discussão, o projeto de resolução 93/2015. Não havendo discussão, coloco em votação o projeto. Em votação.
Senhores vereadores, ocupem seus lugares. Vereador Marcelo Borges. Votação, projeto. Primeiro botão. Vereador Ismar Marão, por gentileza. Vereador Kleber Cabeludo. Vereador Riposati, Betinho. Pediria a compreensão dos senhores vereadores, tem alguns projetos na pauta ainda, mas são projetos não muito polêmicos, diríamos assim, que não são polêmicos, e tão logo a gente possa concluir a votação dos projetos, vamos encerrar a sessão. Quero convidar para estar aqui conosco, convidei agora mesmo os companheiros que não estavam em plenário, mas sejam muito bem-vindos aqui o Sirvaldo, o Gerson, o Genomar. Esteja com a gente aqui na mesa, diretora dos trabalhos. É um prazer tê-los aqui com a gente. Sempre que nós visitamos as câmaras municipais, e principalmente a Câmara Municipal de Carneirinha, a gente é muito bem recebido. E a gente quer aqui também, da mesma maneira, ser hospitaleiros. Sejam muito bem-vindos à Câmara Municipal de Uberaba, nobres colegas. Bom, na hora oportuna eu vou passar a palavra a vocês para fazer a saudação aos senhores vereadores. Vamos dar continuidade aos trabalhos, constando no painel eletrônico, com a votação encerrada, 10 votos sim, nenhum voto não. Portanto, projeto de resolução número 93/2015, aprovado em único turno. Em primeiro turno, vereador Elmar Goulart, vereador Afrânio Cardoso, Lara Rezende, vereador Samir Cecílio, solicita dispensa dos interstícios. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado o projeto de resolução 93/2015 em único turno. Senhor presidente. A matéria vai agora à homologação da mesa diretora. Senhor presidente, antes da sequência, eu vou passar a palavra ao vereador Elmar Goulart. Não, só uma pergunta. Amanhã é reunião de requerimentos, não é isso, senhor presidente? Eu quero informar a Vossa Excelência, vereador Elmar Goulart, que a pauta de amanhã, nós iremos fazer ela mais tarde e, se possível, inserir alguns projetos também na pauta de amanhã, se for o caso. Presidente. E dando prioridade também aos requerimentos. Porque se for, senhor presidente, a pauta, se for ter algum projeto, principalmente do Executivo, se for ter algum, eu gostaria de pedir à assessoria da mesa que nos passasse a pauta antes da votação de amanhã. Será repassado, vereador Samir Cecílio. Nós iremos repassar a pauta e aí eu pediria a compreensão do plenário, que hoje nós votamos projetos polêmicos, como é o caso desse ideologia de gênero, outros projetos nós estamos votando, e que nós a gente pudesse fazer na manhã, porque é a última sessão ordinária do mês. Quem sabe alguns projetos também. Senhor presidente. Pois não, vereador Samir. Eu entendo que a definição da pauta é uma prerrogativa de Vossa Excelência, mas eu gostaria, como vereador, de solicitar ao senhor que mantivesse o dia de amanhã, único exclusivamente, para requerimentos. Essa solicitação que eu faço ao senhor, eu acho que tem outros colegas também que gostariam de fazê-la. Senhor presidente, gostaria de endossar também as palavras do vereador Samir, que se foi retirada da pauta hoje os projetos em dia de projeto, que amanhã prevaleça o nosso tempo para poder fazer o requerimento. Eu tenho que ter a maioria absoluta e eu colocaria a apreciação do plenário, para não ficar sobre a responsabilidade da presidência, mas eu pediria aí a compreensão dos nobres pares também, para que a pauta, né, nesse caso, que ainda nós não temos a definição da pauta. Penso que a definição da pauta vai ser mais ao longo do dia. Mas há uma solicitação do vereador Samir Cecílio. Para que eu acate, aí eu tenho que acatar uma deliberação de plenário. Eu gostaria que o senhor colocasse em votação, senhor presidente. Então eu gostaria que os senhores vereadores ocupassem seus lugares para que a gente pudesse aí fazer, então, a colocação e apreciação do vereador Samir Cecílio a respeito da pauta de amanhã. Senhor presidente, queria só perguntar ao líder
se existe algum projeto de lei retirado da pauta que tem prazo ou data ou alguma coisa assim, só a título de informação. Não, todos os projetos que estavam na pauta são importantes, vereador. Todos. Agora, eu deixo a deliberação do presidente. Eu queria fazer... O vereador Samir já colocou presidente, o pedido. Não está. Pois não, vereador. Eu queria só fazer uma ressalva. Eu sei que todos os projetos são importantes, tanto para o Executivo, tanto para nós, vereadores. É, particularmente, tem um amigo meu, eu não sabia, ele me pediu para estar conversando com os senhores vereadores. Ele está buscando um recurso junto ao BDMG. E ele tem uma reunião o mês que vem a respeito desse recurso de uma área que está sendo doada para ele. É da ADS. ADS, o Guilherme pode me informar, ADS. Este é um amigo meu que solicitou. Agora, depende dos senhores vereadores. Ok, vereador Samir? Vou colocar a apreciação do plenário, presidente, a solicitação do vereador Samir Cecílio. Senhor presidente. Pediríamos, vereador João Gilberto Posati, com a palavra. Aquele projeto Beraba Mix que tramitou aqui, eles até pediram que trouxesse ao senhor, como presidente, ao líder do prefeito, Elmar, o pedido se há consideração, porque o plenário termina essa semana. O projeto deles, nas dúvidas que tinha, já foi corrigido o projeto, para não ter prejuízo, dado o andamento que estão em procedimento de investimentos, se poderia ser considerado em ser votado, uma vez que já foi atendido o que foi solicitado aquele dia aqui no plenário. Então, eu estou encaminhando aqui o pedido, cumprindo meu dever, uma vez que eles pediram que apresentasse a presidência e ao líder do prefeito. Então, coloco a apreciação de vocês, se existe a possibilidade. Devolvo a palavra. Eu quero informar os nobres pares. Se houver precedente, quem vai fazer a pauta é a presidência. Só nesse sentido. Eu agradeço, qualquer presidente. Precedência, certíssimo. Aí passa para a presidência. Eu agradeço, com a solicitação do vereador Samir Cecílio. Ou amanhã é requerimento, ou amanhã eu posso inserir projetos. Se eu puder inserir projetos, aí fica a cargo da presidência. Mas eu vou colocar a apreciação do plenário a solicitação do vereador Samir Cecílio, formando que os vereadores que concordam vão permanecer como está. Os que não concordarem com a proposta do vereador Samir Cecílio vão se levantarem. Ocupem seus lugares, senhores vereadores. Senhor presidente, quero aqui, só para justificar o meu voto, vou seguir a pauta de amanhã, que é requerimento, mas me coloco aqui, vereador Elmar, à disposição do líder e da presidência, caso queiram, até o final do mês, fazer alguma sessão extraordinária. Eu diria o seguinte, que não podemos aqui, vereador Cacá, se liga, já temos outros compromissos, final do mês tem outras reuniões. Por parte da presidência, não vejo nenhuma necessidade de fazermos reunião extraordinária. Suspenderam a reunião de amanhã, de projetos, para depois fazer uma reunião extraordinária, eu diria que seria tolice. Então, por esse motivo, eu quero informar a vossas excelências que já tem outros compromissos. Quem pode convocar a reunião extraordinária? O prefeito, ou, se não, o presidente da Câmara. Mas eu não vejo necessidade, por esse motivo, deixar de botar projetos amanhã para depois fazer reunião extraordinária. Mas continua em discussão o pedido do vereador Samir Cecílio, pedindo aos senhores vereadores que ocupem seus lugares para que nós coloquemos, então, em votação. Quando retorna o plenário à próxima reunião? Dia 9. Dia 9. Os vereadores estão a postos, coloco em votação o pedido do vereador Samir Cecílio. Os que concordam com o pedido do vereador Samir Cecílio para que seja apenas requerimento na manhã, permaneçam como se encontram. Os que entenderem o contrário, que se levante. Em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado o pedido do vereador Samir Cecílio, amanhã só terá requerimento na pauta. Por unanimidade, senhores vereadores que estão presentes ao plenário. Por unanimidade, vereadores em plenário. Informo a vossas senhorias que, por parte da presidência, não haverá reunião extraordinária. Eu tenho minha pauta já agendada
e não vou estar aqui, como se diz, a caprichos não. Me desculpem dizer esse termo que é um pouco forte, mas não é bem o que nós gostaríamos de trazer aqui a plenário, porque nós temos que fazer reunião extraordinária. Dia 9 a gente retorna. Pois não, vereador Elmar. Eu, quando eu adentrei esse plenário, vi que tinha mudado a pauta, procurei Vossa Excelência, hipotecando a minha solidariedade com Vossa Excelência. Agora, quanto o vereador Samir Ciro fez o pedido, eu acho, senhor presidente, que o direito de requerimento do vereador é sagrado. Sabe? É sagrado. Então, eu não votei contra o pedido do vereador Samir, porque eu acho, vereador Samir, que nós temos o nosso direito sagrado de usar a nossa parte de requerimento. Inclusive, senhor presidente, eu gostaria de pedir, quando for requerimento, nós aprovamos uma lei o ano passado, que todas as homenagens, todas as tribunas livres que fossem feitas depois dos requerimentos dos vereadores. Então, eu acho que é um direito sagrado, é um direito que tem que preservar. Então, eu gostaria que permanecesse dessa forma. Então, por isso, vereador Samir. Muito bem lembrado, inclusive. A liderança votou com Vossa Excelência. Obrigado. Vamos passar ao próximo. Passar ao próximo projeto, solicito o vereador Samuel Pereira, nobre secretário, que faça a leitura da emenda e dos pareceres, bem como a leitura dos nomes a serem agraciados como mulheres destaque do ano ao projeto de resolução número 95/2015. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, projeto de resolução 95/2015, autoria da mesa diretora. Homologação dos 14 nomes de mulheres a serem agraciadas com o título Mulher Destaque do Ano. São mulheres que prestam serviço de relevância à comunidade. Consta da proposição, ainda que fica designado, o anfiteatro Mário Pimenta Camargo, Centro Administrativo da Prefeitura Municipal de Uberaba, no dia 10 de novembro de 2015, às 19h30, para a entrega do título Mulher Destaque do Ano de 2014. Ante o exposto, a comissão conclui que não há impedimento legal e tramitação do mesmo e opina pela discussão e votação do mesmo pelo plenário. Votação em um único turno e por maioria absoluta dos membros da Casa. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 20 de outubro de 2015. Assino, presidente da comissão, vereador Kleber Humberto de Souza Ramos. Relator, vereador Franco Cartafina Gomes. Vogal, vereador João Gilberto Riposati. As indicações, vereador Afrânio Cardoso Lara Rezende, homenageado. Lucinda Rodrigues Pires, vereador Kleber Humberto Souza Ramos, Kellen Cristina Camimura Barbosa, vereadora Denise de Stephanie Max, professora Marília Bartolomeu Dias, vereador Ed Carlos dos Santos Carneiro, Valéria Salgado dos Santos Cruz, vereador Edmilson Ferreira de Paula, Denise Maciel Carvalho, vereador Elmar Humberto Goulart, Antônia Silva Cecílio, vereador Franco Cartafina Gomes, Sâmara Marinho, vereador Ismar Vicente dos Santos Marão, Carla Alessandra de Oliveira, vereador João Gilberto Riposati Betinho, Sandra Mara Vieira Rezende Silva, vereador presidente Luiz Humberto Dutra, Marilane Souza Silva Cisconeto, vereador Marcelo Machado Borges, Cláudia Alfredo Marques Carvalho, vereador Paulo César Soares Uchina, Raquel Paranhos Nogueira, vereador Samir Cecílio Filho, Ana Beatriz Cordeiro Borges Ribeiro e vereador Samuel Pereira, Juraci Maria Glicério dos Santos. Coloca em discussão, não há discussão, coloca em votação o projeto de resolução 95, pelo painel eletrônico. Em votação. Projeto votado em único turno por maioria absoluta dos membros, senhores vereadores, ou maioria absoluta dos membros vereadores desta casa. Passa por uma coisa mais. Deixa eu votar, presidente. É o do Paulo César Soares. Vou encerrar o processo de votação. Já número suficiente para aprovação do projeto. Consta no painel eletrônico, 11 votos sim e 1 voto não. Portanto, projeto de resolução 95/2015
de autoria da mesa diretora, aprovado em único turno. Próximo projeto. Projeto de resolução número 96. Solicito o vereador Ismael Marão que faça a leitura dos nomes a serem homologados como servidor destaque 2014. Leitura da ementa e dos pareceres. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação. Projeto de resolução número 96 de 2015. Autoria, mesa diretora. Emenda. Homologa o nome dos servidores públicos municipais a serem agraciados com o certificado de servidor de destaque do ano de 2014. O presente projeto de resolução de autoria da mesa diretora visa homologar os 31 nomes de servidores públicos municipais a serem agraciados com o certificado de servidor de destaque do ano de 2014, nos termos da resolução número 1614 de 11 de agosto de 2000. Ante o exposto, a comissão conclui que não há impedimento legal à tramitação do mesmo e opina pela discussão e votação pelo plenário. Votação em único turno e por maioria absoluta dos membros da Casa Legislativa. Sala das Reuniões da Câmara Municipal, Uberaba, 20 de outubro de 2015. Assina o parecer, vereador Kleber Humberto, vereador Franco Cartafina, vereador João Gilberto Riposati. Só quer que faça a leitura dos nomes, senhor presidente? Leitura dos nomes, só os nomes, basta os nomes, serão agraciados. Fala secretaria ou não, senhor presidente? Não é necessário. Perfeito. Ayrton Aleixo de Almeida, Adelair Donizete Ribeiro, Tiago Silva Espirandelli, Lúcio Humberto Silva, Ricardo Alexandre Pereira Ghisoni, Luiz Antônio Damasceno, Cristiano de Melo Fregonese, Cibele Conceição Cardoso, Idelma Aparecida Silva Lemos, Esmeralda Delfino Bartonelli, Simone Florentino Magnino, Fernanda dos Santos Barros, Devania Aparecida de Paula, Eida Marta de Lima Barcelos, Juliana Ambrosina da Silva, Sandra Aparecida Silva Matias, Tauane Alves Torralbo Galhardo, Cleonice Rezende dos Santos Oliveira, Aparecida Giovanni Vieira, Karine Ferreira Facuri, Marcelo Martins Silva, Iomar Ribeiro Policarpo, Márcia Donizete Silva Rodrigues de Abreu, Poliana Cândida da Fonseca, Natália Alberto de Melo, Cleide Regina Oliveira, José Geraldo Borges Celani, Carlos Roberto Matos, Noeli Silva Carneiro, Ordilei da Cunha Luiz, Bruno Neuber Vieira. Eram esses os nomes, senhor presidente. Senhor presidente, eram esses os nomes dos funcionários a serem agraciados. Vou colocar o projeto de resolução em votação. Em votação, projeto de resolução 96/2015 da mesa diretora, que homologa os nomes com certificado servidor destaque do ano de 2014. Para aprovação, precisam de 8 votos, maioria absoluta dos membros desta casa, em único turno. Encerrar o processo de votação. Já consta no painel eletrônico o número suficiente para aprovação do projeto. 10 votos sim, 11 votos sim, nenhum voto não. Portanto, o projeto de resolução 96/2015, de autoria da mesa diretora, aprovado em único turno. Matéria vai agora à homologação da mesa diretora. Próximo e último projeto. Projeto de resolução de número 97/2015. Que dispõe sobre a transferência para o dia 13 de novembro, a reunião do dia 19 de novembro. Leitura da ementa ao projeto de resolução 97. Vereador Samuel Pereira, ou vereador Ismael Marão, por gentileza.
Projeto de Resolução 97 de 2015. Autoria da mesa diretora, dispõe sobre a transferência para o dia 3 de novembro da reunião ordinária do dia 19 de novembro. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação. Projeto de Resolução número 97 de 2015, autoria da mesa diretora. Emenda, dispõe sobre a transferência para o dia 3 de novembro da reunião ordinária do dia 19 de novembro. O presente projeto de resolução dispõe sobre a transferência da reunião ordinária do dia 19 de novembro para dia 13, dentro do período mensal em exercício. Ante o exposto, o projeto não representa óbice de ordem legal para devida tramitação. A comissão opina pela apreciação e votação do mesmo pelo plenário. Votação em único turno por maioria absoluta dos membros da casa. Assinam o parecer: vereador Kleber Humberto, vereador Franco Cartafina, vereador João Gilberto Riposati. Vereador Elmar Goulart, um projeto aprovado aqui em nome de alguém que já tivesse recebido mulher de destaque. Quem colocar a apreciação do plenário aqui para quem faça uma correção. Enquanto isso, vamos ao projeto de resolução 97/2015. Desliguei. Coloco em discussão o projeto de resolução 97/2015. Não havendo discussão, coloque em votação. Em votação o projeto. Aprovação, são necessários 8 votos. Maioria absoluta dos membros da casa. Em único turno. Há número suficiente para aprovação do projeto, consta no painel eletrônico. 10 votos sim, nenhum voto não. Portanto, projeto de resolução 97/2015, aprovado em único turno. Senhor, a matéria presidente, vai agora à homologação da mesa diretora. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Elmar Goulart. Tem um problema que deu aí no meu nome, da mulher de destaque. Gostaria de pedir permissão ao senhor para que eu pudesse passar o nome para o senhor posterior, porque eu não tenho como fazer. Passar o nome, nós precisamos de aprovar em plenário. Mas eu acho que não vai ter problema, o plenário vai entender. É, nós temos, que dia que vai ser a entrega do... Tem que aprovar amanhã. É, eu passo até amanhã. Então amanhã eu passo nós amanhã. Temos que trazer a aprovação em plenário. Eu passo e pedir amanhã. Que fica prejudicado o nome que foi indicado por Vossa Excelência, que consta sim. Em ata. O nome que foi indicado fica prejudicado uma vez que já recebeu. E o vereador isso. Elmar Goulart vai trazer um outro nome para que a gente possa fazer a aprovação acostada ao mesmo projeto. Pediremos que traga junto ao projeto, que seja acostado o projeto um outro nome e que faça as observações ao mesmo projeto de resolução. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Antes de nós encerrarmos o nosso trabalho, nós queremos aqui passar a palavra aos nobres companheiros, colegas da cidade de Carneirinho, aos vereadores Sivaldo, Gerson e Genomar. Sejam muito bem-vindos. Com a palavra, está livre para vocês, e fazer os cumprimentos aos vereadores. Boa tarde, presidente dessa casa, Luiz Dutra, vereador que muito bem representa o Legislativo como a cidade de Uberaba. Em seu nome, gostaria de cumprimentar toda a mesa que se faz presente, meu vice-presidente, vereador Gerson Ferrari, líder do prefeito do município de Carneirinho, vereador Janomar Thiago. Em nome do meu conterrâneo de partido, o Bojão, gostaria de cumprimentar todos os caros colegas vereadores que faz presente nesse plenário. Sou do Democratas, já fui eleito 4 vezes com o mesmo número, Dutra. Então, 4 vezes seguida com o mesmo número, e eu venho aqui neste momento, tivemos ali visitando a escola do Legislativo, então queria te parabenizar por essa atitude, porque eu acredito que hoje nós temos que ter em mente que nós temos que se formar as crianças que vêm crescendo, fazer com que elas enxerguem a política de um modo diferente, pois os adultos, as pessoas com uma certa idade mais avançada, nós não vamos dar conta aí de mudar o conceito, a ideologia que elas têm sobre a política.
e o meu amigo, ex-presidente dessa casa, Elmar Goulart, que leva o meu abraço ao meu amigo, ex-deputado estadual, votei por ele duas vezes, votei uma para deputado federal, já foi majoritário no meu município como deputado estadual, meu amigo Paulo Piau, que leva o meu abraço, presidente da Câmara de Carneirinho, vereador Sirval Toledo. E Carneirinho é a portada do... é o portal da entrada de Minas Gerais, é onde começa Minas, vindo pelo Mato Grosso do Sul. A gente sempre diz isso, por onde a gente vamos, na cidade de Belo Horizonte, é onde começa Minas Gerais. Eu tenho certeza que Carneirinho, como Uberaba, contribui muito para o desenvolvimento do Estado de Minas Gerais e, às vezes, nós recebemos muito pouco do que merecemos. Então, fico aqui, meus parabéns a todos, na pessoa do Rodrigo Souto, diretor, eu acredito, desta casa, parabenizar todos os funcionários dessa casa, o Guilherme também, que se faz presente, em nome dos dois, gostaria de cumprimentar todos os funcionários que compõem o Legislativo da cidade de Uberaba e mandar um abraço àquelas pessoas que veio de Carneirinho e que, neste momento, possam estar nos ouvindo, porque, Luiz Dutra, nós temos muito conterrâneo aqui que vem para estudar ou que vem para trabalhar na cidade de Uberaba. Então, fica aqui meus agradecimentos, meus parabéns pela Escola do Legislativo. Nós vamos estar aí visitando a escola, vendo o que é, que a escola pode também nos oferecer para que Carneirinho também possa estar aí desempenhando um bom trabalho no Legislativo de Carneirinho. Muito obrigado, Duta, pela me cedida da palavra. E parabéns a todos vocês pelo trabalho que vem realizando em prol de Uberaba, em prol de Minas Gerais. Meu muito obrigado. Se tem mais vereadores que quiserem usar a palavra também, está liberado. Apenas, boa tarde a todos, apenas para agradecer a acolhida desta casa em nome do nosso presidente Sivaldo, o líder do prefeito Genomar. Nós chegamos aqui e fomos bem recebidos e parabenizar a vocês pelo trabalho sério e pelo o pensamento no povo de Uberaba. Isso é muito gratificante, pois a gente vê na mídia e as pessoas, o muito que vem falado sobre os políticos. E aqui vocês têm demonstrado um trabalho sério em prol do povo. Boa tarde a todos e que Deus abençoe e proteja vocês. Continuem trabalhando com a mente na população e no povo de Uberaba. Muito obrigado e boa tarde a todos. Genomar. Boa tarde, presidente. Em seu nome, quero cumprimentar todos os vereadores desta casa, imprensa, funcionários. É uma honra estar aqui na Câmara de Uberaba, preiteando a palavra aos ouvintes, ao meu companheiro Luiz Druta, de partido, né, Luiz? PMDB. Então, a gente fica muito feliz de recebê-lo aqui com carinho e dizer a todos os uberabenses que Carneirinho é a porta da entrada de Minas Gerais e a Câmara de Uberaba, em nome de Luiz Druta, está à disposição desse povo maravilhoso de Uberaba. E devolvo a palavra. Diria, Genomar, que lá é onde nós respiramos Minas Gerais, né? É o nariz do Triângulo Mineiro, o nariz de Minas, né? Mas eu quero também aqui fazer minhas saudações a todos vocês que comparecem aqui, ao Sirvaldo, que muito bem, Sirvaldo, né? É com R, né? E o Gerson e também o Genomar, que veio conhecer as nossas instalações, a tramitação dos projetos, como que funciona nosso poder legislativo. Importante isso, essa interação em que a gente possa fazer essa troca, essa parceria de conhecimentos, né? Que a gente possa fazer essa troca de conhecimentos para que a gente possa levar para as nossas câmaras, né? Um trabalho voltado para a nossa população, a nossa sociedade, com bons resultados. E a Escola do Legislativo, nós implantamos, bem como a Biblioteca do Povo, vocês podem ter observado lá, tem inclusive uma outra sala que nós dedicamos agora também às associações de bairros, clubes de serviço, associações, representantes de classes, para que eles também tenham a participação, porque o Poder Legislativo é a casa do povo. Então, nós temos que aproximar o povo do Poder Legislativo. E ali as instalações agora são as instalações dignas e que fica mais fácil, né, esse acesso. Então, portanto, nós não queremos que ali seja apenas uma escola do município de Uberaba.
Nós queremos que seja uma escola regional, em que nós vamos fazer as parcerias, sim, com as câmaras municipais, em que possa trazer aí os vereadores, para que eles possam conhecer também os nossos trabalhos, funcionários da Câmara lá de Carneirinhos, bem como também os alunos das escolas, não sei se lá tem os grêmios, né, se acompanha os grêmios nas escolas, mas que está liberado, de portas abertas, para que nós possamos fazer a troca de experiências. Temos aí alguns projetos, que eu acho que é mais interessante. Vamos fazer agora a revisão do nosso... Por gentileza. Vamos fazer agora a revisão do nosso regimento interno, também da nossa lei orgânica. E eu penso que isso pode ajudar até mesmo no trabalho que vocês possam fazer lá, na cidade de Carneirinhos. Ou seja, fazer aí então um paradigma, ou diríamos assim, né, uma comparação com o regimento interno e a lei orgânica, né, daquilo que às vezes possa nós... Agora, junto com a Interlerj, que nós estamos fazendo esse trabalho, que é o Senado Federal, em que eles estão orientando também esta casa, para que nós possamos ter aí uma lei orgânica, um regimento interno, de uma maneira mais clara, mais concisa, de uma maneira mais respeitada, porque o que se não estiver na lei, nós não podemos exigir. Agora, se nós tivermos um regimento interno e uma lei orgânica forte, o legislativo também vai ser forte. Então, é nesse sentido que nós estamos fazendo essa parceria com o Senado Federal, buscando lá, através dos técnicos, de pessoas renomadas, de conhecimentos, diríamos assim, arraigados, de reconhecimentos acadêmicos e de formação que possa nos passar e que nós queremos repassar a vocês também. Então, fica aí à disposição, dizendo que é importante esta troca de ideias para que o Poder Legislativo como um todo saia fortalecido. Pois não, vereador Franco Cartafino. Presidente, depois o senhor me escreve também. Senhor presidente, é sempre sinal de muita honra para nós, vereadores, companheiros edis lá de Carneirinho, receber colegas de outras cidades. É muito válido esse intercâmbio. E a gente tem recebido, né, a visita de companheiros vereadores daqui da região, principalmente aqui do Triângulo, Alto Paranaíba, e a gente fica muito feliz. O presidente Dutra tem a sua forma de empreender a sua gestão, teve essas novidades que ora estão concebidas lá no novo anexo dos vereadores, e eu queria, no mais, era desejar boas-vindas, colocar à disposição dos senhores, e que a gente possa, né, manter esse contato. Isso é muito saudável, não só pela nossa convivência, né, de vereador, de legisladores, mas também no intercâmbio de ideias, no intercâmbio de projetos, e sem dúvida nenhuma isso é muito produtivo para a nossa região. Eu acho que é isso que nós estamos almejando, é para isso que nós trabalhamos. Então, sejam sempre bem-vindos aqui à nossa querida Uberaba. Vereador Cacá, se liga. Presidente, queria cumprimentar Sivaldo, Gerson, Sinomar. Cumprimentar o senhor, porque receber sempre os nossos colegas da região aqui é importante. E mais uma vez eu falo que demonstra que Uberaba é uma cidade exemplo aí em relação ao parlamento, para outros parlamentos também, que vêm aqui buscar experiências, ideias novas. Tem vários projetos aqui importantes que dá para também ser aplicado no município de Carneirinho. E a gente fica muito feliz em recebê-los aqui. Vou ter uma breve história aqui, por isso que eu fiz até questão de falar, que no dia 15 de novembro, senhor presidente, de 1954, foi fundado o povoado de Carneirinho. E o povoado de Carneirinho foi fundado pela família Carneiro, a qual eu faço parte, né? É de Carlos dos Santos Carneiro. Então, fico muito feliz da minha família ter interferido diretamente lá no município dos senhores, né? E nós tivemos uma felicidade maior ainda, que no governador Hélio Garcia, lá no, em 1992, dia 28 de abril, pela lei 10.704, ter criado aí, de uma vez por todas, o município de Carneirinho, né? Em 1992, ou seja, é uma cidade, um município novo, jovem, né? Já tem próximo de 15 mil habitantes, alguma coisa assim, né? Ou já passou? 10 mil, né? Pelo último IBGE. Acredito que já tem até mais, viu?
Está aí até para vocês entrar com uma ação contra o IBGE. E já demonstra ser uma cidade pujante, né? Já tem assim, um parlamento forte, independente, e a gente fica feliz de ter pessoas inteligentes e preparadas para poder representar aquele município, né? Que vocês honrem lá o Carneirinho, como a gente honra a família Carneiro do lado de cá também. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Samuel, em seguida, vereador Sami. Senhor presidente, quero fazer os cumprimentos aos nobres vereadores da cidade de Carneirinho. Como disse o vereador Cacá, né? Como ele disse, sobrenome Carneiro, da família dele. E eu conheço algumas pessoas lá da cidade de Carneirinho. E como eu sou membro da Igreja Assembleia de Deus, me parece que mudou o pastor lá agora, não sei se mudou, mas fui candidato a deputado estadual, eu tive, eu não sei se foi 60 ou 80 votos na cidade de Carneirinho, e fica aqui o meu respeito, meu apoio por vocês estarem aqui nos visitando. Como disse nosso presidente, a casa está de portas abertas para receber vocês, principalmente a Escola do Legislativo. E eu quero aqui deixar registrado, talvez vocês conheçam a família dessas duas moças, que são minhas amigas. Uma é a Rose, da Supersom. Ela trabalha na Supersom, ela é de Carneirinho. E tem a irmã dela, a Suzy, que ela tinha um filho pequeno que ele foi atropelado por um trator. Hã? É sua prima, então. Então, são duas amigas minhas. Só para sintonizar, né? A Suzy, a Rose mora aqui. Então, são pessoas super competentes. A Rose, ela trabalha na Supersom há mais de 20 anos. Então, quero aqui deixar meus cumprimentos a vocês. Visitam elas, viu? Um abraço. Vereador Sami Cecília. Pois não, presidente. Eu quero apenas saudar os colegas vereadores da cidade de Carneirinhos e agradecer pela distinção da visita dos senhores aqui na nossa Câmara de Vereadores. No momento oportuno, a gente vai retribuir essa visita também lá na cidade de Carneirinhos. Tá? Pode ter certeza que esse intercâmbio, essa interação que a gente faz, né, entre os companheiros, essa, diríamos que, essa forma da gente atuar, aproximando as câmaras municipais, fortalece muito o poder legislativo. E a gente tem muito a aprender com vocês lá também. Pode ter certeza que muita coisa a gente vai trazer de Carneirinhos no momento oportuno que a gente está visitando vocês lá. Agradecendo mais uma vez a presença. Não havendo mais nenhum vereador inscrito e nenhum projeto na pauta, portanto, presidente, vereador Elmar Goulart. Não, só para cumprimentar, agradecer a visita dos vereadores, Simval, leva o nosso abraço também ao pessoal, à comunidade de Carneirinhos. Vocês que têm a felicidade de ter ali na região dois deputados importantíssimos, né? Que está ali de Turama, pertinho de Turama ali, que é o deputado Aelcio, o Aelto e o deputado Zé Silva, o qual eu tenho o prazer de ser filiado ao seu partido, que é a Solidariedade. Então, eu quero que você agradeça a presença de vocês aí, agradeço pela lembrança. Vou levar, assim, Simvaldo, um abraço ao prefeito Paulo Piau e agradecer vocês pela essa distinção e dizer que nós estamos aqui, como diz o nosso presidente, à disposição de vocês. Muito obrigado, viu, pela visita. Portanto, nada mais havendo a tratar, sob a bênção e a proteção de Deus, declaro encerrada a presente reunião, convidando e convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, às 8h30, nesse mesmo plenário, no dia 9 de novembro já, hein? Terminou o ano. Dia 9 de novembro. 9 de novembro. 9 de novembro de 2015. Uma boa tarde a todos.